Acompanha a reunião da Comissão de Constituição e Justiça com 34 projetos em pauta. Uma das proposições que recebeu parecer favorável dos deputados é de autoria do governador Romeu Zema. Ela prorroga até 31 de dezembro de 2022 a licença para tratamento de saúde de mais de 2 mil servidores estaduais. A situação desses servidores foi discutida em uma audiência aqui na Assembleia no início do mês passado. São pessoas que haviam sido efetivadas, sem concurso público, pela chamada Lei 100, que acabou sendo considerada inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal. Como estavam em tratamento médico, esses trabalhadores não foram demitidos, como os outros efetivados, e tiveram suas licenças prorrogadas. E nós passamos a transmitir, direto do plenário da Assembleia Legislativa, a reunião ordinária desta terça-feira. Reunião foi aberta pelo deputado Antônio Carlos Arantes, do PSDB, primeiro vice-presidente da Assembleia. Neste momento, a deputada Rosângela Reis faz a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. A leitura da ata da reunião anterior, a qual é dada por aprovada e a subscreve, informada a destinação da reunião, compõe à mesa a excelentíssima senhora Neuza Freitas, presidente do Sindicato Único dos Trabalhadores da Saúde de Minas Gerais, e os excelentíssimos senhores Maurício Silva Vitor Amaral, presidente do Transvida MG, representando o Conselho Estadual de Saúde, vereador Pedro Patrus, da Câmara Municipal de Belo Horizonte, Bruno Carlos da Silva Porto, superintendente de gestão de pessoas da Secretaria de Estado de Saúde, e o deputado André Quintão, autor do requerimento que deu origem a esta homenagem. Registrada a presença de convidados, ouve-se o hino nacional. Após a exibição de vídeo, fazem uso da palavra o deputado André Quintão e, após a entrega de placa, a senhora Neuza Freitas. Na sequência, o presidente profere palavras alusivas ao evento. Agradece a presença de todos e, cumprido o objetivo da convocação, encerra a reunião convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 12, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputada Rosângela Reis. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Pela ordem, senhor presidente. Um momentinho, deputado. Não havendo correspondência servida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Pela ordem, deputado Arvin Santiago. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, hoje o povo mineiro foi pego mais uma vez no contrapé. A Agência Nacional de Energia Elétrica, a mesma que quer taxar a luz do sol e botar as pessoas que acreditaram em fazer energia solar, essa mesma agência, ela passou a querer a outorga das águas para poder liberar novamente a energia elétrica noturna, que dá até 90% de isenção, e aí torna competitivo o produtor, o pequeno produtor, o grande produtor, o médio, que irriga à noite. Eles têm que trabalhar à noite para poder ter esse desconto, na hora que a energia elétrica é menos usada, e aí tem essa disponibilidade. Então, com a ANEEL exigindo, além do licenciamento ambiental, a outorga, aí nós estamos vendo uma situação difícil, em que a produção brasileira vai ser jogada no lixo. Eu não sei quem está na ANEEL, se ainda é a mesma turma que vinha de antes, talvez até a turma do Pimentel. Além disso, a outorga aqui em Minas Gerais, ela está, senhor presidente, com 4 anos de atraso, gerando alguns conflitos inimagináveis. Por exemplo, venceu a outorga de um poço artesiano,
Os fiscais têm a lista de quem venceu, não renova porque há demora, e depois os fiscais vão lá e multam aquela pessoa. Então, nós estamos com 4 anos de atraso da outorga em Minas Gerais. Então, o governo de Minas Gerais não dava conta e agora continua não dando conta de dar as outorgas que os produtores e trabalhadores rurais querem, porque ficou um grande atraso, e a ANEEL exige a outorga, penalizando o coitado do homem do campo, como sempre, que já não tem estradas, porque ficamos muito tempo sem fazer as estradas. Então, eu gostaria muito, senhor presidente, de que o senhor desse um jeito de poder agilizar e colocar em pauta um projeto da minha autoria, que colocou o seguinte: 60 dias passados da entrega dos documentos pelo produtor rural ao IGAM para que ele conceda a outorga, se o IGAM não der conta de conceder em 60 dias, que então fica autorizada a outorga por 5 anos. Talvez seja o único jeito de vencer a burocracia infernal que tem em Minas Gerais, que tem no Brasil. A ANEEL, se ela pega o licenciamento ambiental, ela não tinha que pegar nada a respeito da outorga, porque Minas Gerais, a ANEEL então já sabe que no governo passado teve esse atraso enorme que o governo atual não consegue resolver. Então, o meu projeto, senhor presidente, caso o senhor consiga colocá-lo em pauta o mais rápido possível, ele vai sanar esse problema. Porque o IGAM, como não dá conta, como quer zerar o passivo de 4 mil processos só no fim do governo, aí é muito para o produtor rural e é muito para quem quer produzir nesse estado. De maneira, Arantes, você que é um defensor, eu quero você como vice-presidente também conversar com Agostinho Patrus, tirar das gavetas das comissões, que quando é um projeto para beneficiar quem produz, ele fica na gaveta lá, ele é escondido, a teia de aranha cobre, não vem. E esse projeto, ele faz com que o produtor tenha o mínimo, que é o direito de trabalhar, apenas isso que o produtor quer. Mas o IGAM não deixa ele trabalhar, a ANEEL agora, sabendo disso, também não quer deixar ele trabalhar para poder dar um jeito de ter mais lucro ainda. Uma incompetência dessa CEMIG ainda ter mais lucro. Essa empresa que não tem energia para poder entregar e não consegue resolver os menores problemas da questão de energia elétrica. Eu gostaria de que esse assunto fosse analisado aí pelo vice-presidente dessa casa, o Arantes, e que a gente, junto com a Comissão de Agricultura e o nosso presidente Agostinho Patrus, colocasse o nosso projeto, porque aí as outorgas vão ser deferidas em face de uma lei e com isso a gente deixa o produtor rural trabalhar. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Erwin. Deputado Erwin, pode ter certeza que hoje será tema de discussão já dessa questão. Muito obrigado, viu? Deputado Duarte Bechir, pela ordem. Tudo bem. Senhor presidente, deputado Antônio Carlos Arantes, deputada Rosângela Reis, senhoras e senhores deputados, senhor presidente, hoje na CCJ foi aprovado um PL do governo que diz respeito às pessoas oriundas da Lei 100. Ou seja, a licença dessas pessoas vão vencer agora em dezembro de 2019. Se não for renovada, essas pessoas, 2.040 pessoas oriundas da Lei 100, elas ficarão sem apoio à saúde e sem receber o vencimento que ainda hoje recebem. É pouco, mas cuida da saúde e do medicamento. É pouco, mas não tem eles, senhor presidente, nenhuma mais
oportunidade de trabalho nesse mercado louco que está aí. São pessoas que já estão com mais de 60 anos, pessoas doentes e por isso estão afastadas, não podendo e não tendo mais condições de trabalhar. E se essa casa, deputada Rosângela Reis, não se movimentar rapidamente, responder a essas pessoas, ao final de dezembro estarão todas sem rumo na vida. Velhas, porque já estão com a idade elevada, desempregadas e sem horizonte. É nossa obrigação, porque foi a Assembleia Mineira, quando o Aécio era governador, que aprovou o projeto, que deu a essas pessoas a estabilidade. Questionada que foi no Supremo, caiu. Eles perderam o seu trabalho, eram 98 mil. 65 mil conseguiram se aposentar. Muitas vidas se perderam pelo caminho, vieram a óbito. E 2 mil estão esperando uma manifestação da Assembleia para que isso não aconteça, principalmente no final de ano. Então eu quero aqui concitar os demais pares, chamar aqui os deputados e as deputadas, todos, para estarem conosco amanhã às 9h30 na Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, porque o reflexo disso vai ser lá na ponta, essas pessoas doentes, muitas delas deficientes, sem trabalho, sem dignidade, e não quero aqui afirmar que foi por falta de apoio da Assembleia. A Assembleia foi que criou toda essa situação. A Assembleia aprovou por unanimidade, deputado Caixa, todos os deputados de todos os partidos, do PT, do PMDB, do PSDB, do PFL, à época, votaram pela Lei 100. Então, nós temos a responsabilidade, senhoras e senhores, de criar esse caminho que eles estão pedindo. O Mário de Assis, que é da APPMG, mas dona Joana, sempre aqui vieram pedir apoio, nos disseram, e eu quero aqui repetir o que me foi dito, dividir com os senhores e com as senhoras essa responsabilidade. Disseram que tem pessoas até pensando em tirar a própria vida por não terem mais horizonte se essa lei não for modificada. É muito sério. É oportuno que nós nos movimentemos, que alinhemos aqui as ações, sem partido, sem grupo político, e que nós miremos na situação dos 2.040 servidores oriundos da Lei 100. Então, eu queria aqui convidar a todos para amanhã, às 9h30, receber, no âmbito da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o seu Mário, os servidores da Lei 100, para que eles possam ter, de nossa parte, aqui uma declaração de apoio, uma declaração de que nós vamos nos comprometer em trabalhar pela aprovação do PL do governador. E tinha aqui um outro projeto de lei da deputada Beatriz, que foi anexado, virou um só, e que agora se torna mais do que nunca responsabilidade de todos nós, deputados da Assembleia Mineira. Eu finalizo, meu caro presidente, deputado Antônio Carlos Arantes, reafirmando aqui o convite para que todos e todas, amanhã, 9h30, possamos receber professores, servidores da Lei 100, como disse hoje o João Leite, na sua grande maioria, eram faxineiras, eram aquelas que cuidavam da alimentação, que faziam café, eram pessoas que trabalhavam pesado e que agora estão aí de fora, vendo o seu prazo vencer, e esse horizonte nós não podemos deixar acontecer. Pela Lei 100, pelo apoio aos servidores, eu declaro aqui o convite a todos e peço o comparecimento amanhã, 9h30. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Duarte Bechir. Deputado Gil, você está inscrito, mas eu prefiro falar agora. Pela ordem, deputado Gil Pereira. Presidente Antônio Casarantes, sobre a resolução normativa da ANEEL 414, que virou, né, 800, eu estive pessoalmente na quinta-feira passada com o presidente da ANEEL, André Pipitone, e com o diretor também da ANEEL, doutor Rodrigo Lippe, em audiência pública, e falei com ele o absurdo, né, dessa resolução. Então, nós já fizemos um pedido pessoalmente, protocolamos aqui nessa casa também um requerimento para que a ANEEL não exija isso da CEMIG,
porque realmente vai contra os trabalhadores rurais, principalmente o pequeno e o micro trabalhador rural. Vossa Excelência, que é da área, né, um grande trabalhador da área rural, do agronegócio, e o senhor sabe que impacta muito se essa resolução vier a vigorar. Só que em Minas Gerais são 750 mil protocolos, esse ano 250 mil, e na área mineira da Sudene, onde nós representamos, vai ter um impacto muito negativo, porque os irrigantes precisam dessa área, principalmente do projeto Jaíba, também no projeto Gurutuba e também em Pirapora, no projeto de Pirapora, porque essas pessoas vão passar a não poder contar com esse benefício. Então, eu peço a Vossa Excelência também, já protocolei também uma audiência pública com a ANEEL, com a Secretaria de Meio Ambiente, a Secretaria da Agricultura, para que a gente possa debater esse tema. E junto à CEMIG, também uma coisa importante, já tinha falado com o presidente Bellini, falei também com o diretor Ronaldo Gomes, para que a CEMIG possa dar um prazo a mais, mesmo porque eu acho que a CEMIG tinha que fazer uma divulgação maior, não só aquela divulgação no pé da conta de luz, mas uma divulgação na mídia, no rádio, que os produtores rurais ouvem muito, também na televisão, uma coisa mais ampla. Então, são dois pedidos, né? Para a ANEEL, que nós já fizemos esse pedido, esse requerimento, e eu gostaria até que Vossa Excelência, né, através do presidente Augustinho Patuzzo, que Vossa Excelência liderasse essa audiência lá na ANEEL, para que a gente pudesse voltar e também contar com o apoio dos senadores, dos deputados federais, e da mesma forma a gente possa aqui fazer essa carga, essa comissão liderada por Vossa Excelência, para que a gente possa ir na CEMIG, para que a CEMIG possa realmente alterar esse prazo e que as pessoas possam ter essa outorga do governo do Estado. Muito obrigado, presidente, e parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigado, deputado Gil Pereira. Pela ordem, deputado Dalmo Ribeiro. Só para alertar que vai ser o último pela ordem, que tem 7 oradores inscritos, mas com a palavra, deputado, 5 minutos. Muito obrigado, presidente. Devo manifestar a Vossa Excelência que, mais uma vez, a Comissão de Constituição e Justiça tem cumprido realmente todos os casos, todos os projetos que são apresentados. Terminamos, neste momento, a nossa reunião ordinária, que começou às 10 horas da manhã. Matérias importantíssimas. Quero, mais uma vez, agradecer a nossa comissão, que desde o primeiro momento conosco pôde apreciar, pudemos recepcionar vários deputados, uma discussão ampla, calorosa e, com certeza, sempre construtiva. Mas o que me traz a minha fala neste momento é a nossa satisfação de ter sido relator do projeto PLC 28 do governador Zema, que prorroga o prazo para todos os servidores adoecidos da Lei 100. É um compromisso do governador que hoje, com certeza, tornou-se, dentro da Comissão de Constituição e Justiça, aprovado por todos os parlamentares. Devo dizer que o governador Zema tem pressa, sim, como nós, como todos os parlamentares, na aprovação desse projeto. Amanhã mesmo segue nas outras comissões e, antes do dia 31 de dezembro, nós queremos manifestar aqui a nossa garantia a todos os servidores que estão preocupadíssimos com o prazo para estabelecer, inclusive, a garantia da prorrogação deste prazo até 2022. Então, eu quero manifestar, agradecer mesmo a participação de todos os parlamentares, também esse espírito público do nosso governador Zema, trazer aqui essa matéria tão importante e já aprovada na Comissão de Constituição e Justiça. Ele encaminhou a proposta na quinta-feira e tanto interesse que a nossa comissão tem, nós debruçamos sobre a matéria e já aprovamos, demos o encaminhamento. Esperamos, com certeza, que será tramitada, eu tenho certeza, na responsabilidade de todos os parlamentares, inclusive para a próxima semana, quem sabe, fazemos um apelo também ao nosso presidente Augustinho Patuzzo, que possa pautar esse projeto importantíssimo, tão importante, tão necessário a todos os servidores. Então, são essas nossas considerações, agradecendo toda a nossa Comissão de Constituição e Justiça. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Dalmo. Eu tinha ido que não daria mais nenhuma ordem, mas quando falta 2 minutos, por favor. Ô, senhor presidente, eu quero só registrar aqui um fato importante.
Nós fizemos uma intervenção junto ao secretário estadual de saúde, também junto ao secretário de planejamento Otto Levi, ao presidente do IPSENG, para que a Irmandade Nossa Senhora das Graças, o hospital lá de Sete Lagoas, que atende toda a região na média e alta complexidade, para que depois de 8 meses o hospital voltasse a atender pelo IPSENG. Para nossa grande felicidade, na semana passada o hospital reuniu condições em uma negociação junto ao governo do estado e já está atendendo novamente aos servidores do estado daquela região. Mas aqui quero deixar também mais um alerta e um pedido ao governo do estado, em especial ao nosso comandante-geral da Polícia Militar de Minas. Nossa cidade ficou cerca de 3 anos sem receber um novo efetivo da Polícia Militar. O último efetivo que recebemos foi quando conseguimos a criação e instalação da 19ª RISP, o Comando das Polícias, e de lá para cá não chegaram novos policiais militares. A expectativa seria que no início deste ano, com o concurso da PM, 60 homens chegassem. Acabou sendo suspenso esse concurso, esses homens e mulheres acabaram não indo para lá, mas agora, para o ano que vem, é a certeza que o governo dá que eles chegarão. Mas quero deixar um pedido para que o comandante-geral libere também os excedentes para que Sete Lagoas e região recebam o maior número de policiais militares, para que a nossa segurança continue fazendo o que fez nos 2 últimos anos, tendo os melhores números do estado em número de queda da criminalidade. É isso que quero deixar aqui, senhor presidente. Claro, contando mais uma vez aqui com o apoio do Comando-Geral da Polícia Militar, para que a nossa Sete Lagoas e região, através da 19ª RISP, dos policiais militares e civis, consigam reduzir ainda mais esse número que assustou tanto o estado em anos anteriores e principalmente a região de Sete Lagoas, o número da criminalidade. Muito obrigado, deputado Douglas Mello. Agora, ouvindo os oradores inscritos, com a palavra o deputado Roberto Andrade. Senhor presidente, senhores deputados, o que me traz hoje aqui nessa tribuna é um assunto que vem lá da minha cidade, Viçosa, mas eu gostaria antes de fazer uma referência, mesmo porque o tema tem tudo a ver, com o nosso projeto aqui na Assembleia, que trata da antecipação dos recebíveis do Nióbio, que, felizmente, se chegou a um acordo com o governo, a liderança do governo, juntamente com o nosso presidente Agostinho Patrus, com a liderança da oposição. E eu vou ler rapidamente a entrevista do secretário de governo, Bilac Pinto. Quando eu entrar no assunto especificamente de Viçosa, vocês vão entender o porquê que eu estou fazendo referência a esse assunto. É preciso que se entenda que o parlamento, isso dizendo o Bilac, nosso secretário de governo, é preciso que se entenda que o parlamento tem o seu tempo, e o tempo do diálogo, do convencimento, é o tempo em que se precisa para demonstrar que os projetos são importantes para a sociedade. O governador Romeu Zema foi eleito por 72% dos mineiros, mas os 77 deputados também foram eleitos pelos mesmos mineiros. É preciso entender que o sistema de peso e contrapeso, é preciso que haja debate e aprimoramento dos projetos, para que a sua sociedade saia ganhando. Mas mais de uma cabeça pensa melhor. Eu entendo isso porque temos esse cuidado para que possamos trabalhar e construir uma agenda que seja do interesse dos mineiros. Isso foi a entrevista hoje do secretário Bilac Pinto na Rádio Itatiaia, do programa do Eduardo Costa. Eu estou dizendo isso, presidente Arantes, porque na minha cidade, Viçosa, o prefeito, meu apoiador, meu primo, meu amigo, meu irmão, Ângelo Schecker, infelizmente, teve uma atitude que me surpreendeu muito. Infelizmente, eu sou obrigado a usar o que eu tenho, que é a tribuna dessa casa, para dizer o que o prefeito fez, infelizmente. Porque acima da minha amizade, do respeito, do carinho que eu tenho pelo prefeito de Viçosa, está os interesses da minha cidade. Viçosa, como toda cidade, precisou, foi obrigada por lei a rever o seu plano diretor. E foi judicializada a questão dessa revisão do plano diretor pela morosidade
da Prefeitura em mandar esse projeto do plano diretor. E aí eu gostaria que o deputado João Leite, que é tão amigo do prefeito de Viçosa, Anderson Schaech, me ajudasse a convencê-lo de rever essa sua posição, deputado João Leite. Eu estou dizendo aqui do nosso prefeito, seu amigo, deputado João Leite, prefeito Ângelo Schaech, da sua postura que teve em relação à Câmara dos Vereadores. Eu estou dizendo que, acima da minha amizade, do respeito do quase irmão prefeito Ângelo Schaech, do aliado político, Viçosa, Minas Gerais, está acima de tudo. E diz também da posição hoje do governo de rever a sua posição com relação à questão do Nióbio, do acordo que foi feito do governo com a Assembleia na votação. A Prefeitura teve um tempo, deputado Betão, minha cara Marília, de apresentar o plano diretor. E esse prazo não foi cumprido pela Prefeitura. Aí entrou o Ministério Público, a gente já conhece essa história. E esse plano está para ser votado hoje na Câmara dos Vereadores. E houve uma pressão por parte do prefeito para que seja votado. Mas foi feito um plano de afogadilho, sem uma discussão dos vereadores. E o prefeito, deputado João Leite, o seu amigo Ângelo Schaech, manda um ofício para cada vereador, que eu vou ler para vocês apenas um trecho e que me trouxe aqui nessa tribuna. Aí ele cita a questão da notificação judicial, da questão das penalidades de improbidade administrativa, de multa que a prefeitura tem que ser imposta à prefeitura, e cita: notifico aí para os vereadores, a Vossa Excelência, quanto ao inteiro teor da sentença e do acordo, e transfiro as responsabilidades de eventual pagamento de multa e improbidade administrativa em virtude da não aprovação do plano diretor aos vereadores dessa casa. Ou seja, ele está dizendo: vereadores, vocês aprovam o plano diretor como está, ou eu vou transferir a minha responsabilidade em que a justiça me impôs aos senhores vereadores. Eu nunca vi isso, meu caro João Leite. Eu nunca vi isso, Marília. Você, como prefeito de Conselho, vereadores, aprovem essa lei ou eu transfiro a minha responsabilidade a vocês, prefeito. Sinceramente, o Ângelo foi muito mal orientado e foi muito infeliz quando ele está impondo. E aí os vereadores de Viçosa, apavorados, estão: qual a responsabilidade que eu tenho? Eu não posso votar de acordo com a minha consciência se eu não concordar com esse plano diretor. Eu mesmo li o plano e acho que ele foi muito mal elaborado. Mas isso cada um tem sua consciência. A deputada Marília testemunha aqui que eu sempre respeitei muita diversidade aqui nessa casa. Eu sempre tentei que as coisas se apaziguassem, respeitei muita opinião de cada um, né? Mas eu acho que isso aqui foi um ato de truculência do prefeito Ângelo Schaech, que ele disse: transfiro as responsabilidades de eventual pagamento de multa e improbidade administrativa em virtude da não aprovação. Ele não está pedindo que a Câmara vote o projeto. Ele não está pedindo que vote sim ou não, da não aprovação do plano diretor. Ou eu transfiro para vocês todas as penas, as responsabilidades estão sendo imputadas a mim. Bom, então eu não poderia, infelizmente, deixar de usar o que eu tenho, que é o microfone dessa casa, e chamar a atenção do nosso prefeito, dos vereadores, para que eles não tenham medo, que eles não se sintam intimidados com esse ofício. Inclusive, eu pedi um parecer do escritório, não para me convencer, mas para os advogados, para o vereador de Viçosa, porque eu estou convencido que isso aqui não tem o menor sentido, mas para que eles tenham segurança que isso não tem o menor sentido, essa atitude do prefeito. E aqui no parecer, ele cita Pontes de Miranda, que diz no seu livro: sem liberdade, isso serve para a nossa Assembleia, deputado Caixa. Serve para a gente aqui, deputado Carlos Henrique. Sem liberdade de pensamento, sem liberdade de emitir, liberdade de palavra, liberdade de opinião, não há poder legislativo que possa representar com fidelidade e coragem os interesses do povo. É essencial à vida dos congressos e parlamentos que as correntes neles manifestadas se pronunciem, ou teremos simples conselhos de Estado em sistema unipartidário.
disse Pontes de Miranda. Portanto, fica aqui a minha manifestação aos vereadores de Viçosa, ao prefeito de Viçosa, Ângelo Schaech, e peço a ele que reveja sua posição, que ele converse, inclusive, com o Poder Judiciário, que ele não se curve perante... Se ele não cumpriu o que foi determinado pelo Poder Judiciário, ele tem uma saída judicial, mas que ele não imponha uma posição dessa aos vereadores. Eu posso dizer, do alto dessa tribuna, senhores vereadores, que este ofício que o prefeito mandou para todos os vereadores de Viçosa, realmente ele não tem o menor sentido. Queria eu que a deputada Marília, o deputado Bartô, recebesse um ofício desse do governador. Deputada Marília, vote dessa maneira, porque senão a minha responsabilidade de usar o percentual na educação, da saúde, passa a ser sua. Qual seria a reação aqui dos deputados? Então, fica aqui, presidente, a minha manifestação de indignação com o prefeito, o meu respeito à sua administração. Ele fez uma excelente administração, já tivemos várias vezes com ele lá, com o deputado João Leite, é meu apoiador, mas o meu princípio de tudo é o meu compromisso com a democracia, com respeito às opiniões diversas, com respeito ao direito de cada um manifestar a sua opinião. Então, repito, digo aos vereadores de Viçosa que estão nos ouvindo pela TV Assembleia, fiquem tranquilos, votem. Se vocês acham que o plano diretor é bom para Viçosa, votem a favor. Se vocês acham que eles devem sofrer revisão, votem contra, mas votem de acordo com a sua consciência. A responsabilidade de cada um, do prefeito é uma, do vereador é outra, e podem ficar tranquilos. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado. Muito obrigado, deputado Roberto Andrade. Com a palavra, deputado Bartô. Presidente, boa tarde a todos. Hoje eu venho falar sobre a questão do STF, que na quinta-feira passada alterou mais uma vez o entendimento sobre a prisão em segunda instância. E o engraçado aqui é que é a terceira alteração, terceira mudança de entendimento em menos de 10 anos. Então fica uma pergunta: isso quer privilegiar quem? Por que tantas mudanças, né? É um sentimento de impunidade tão grande na população hoje, visto que quando você não dá prisão na segunda instância, você está privilegiando aqueles que têm mais influência, aqueles que são mais ricos. Hoje a população aí, muitos, os mais pobres, carentes, não têm nem dinheiro para recursos em segunda instância, então são presos logo na primeira instância. Sei que a primeira instância ainda tem alguns juízes que estão no começo de carreira, então não é uma sentença tão sólida quanto a segunda instância, mas a segunda instância nós temos grandes nomes aí, desembargadores que têm mais experiência, que entendem mais da lei, para poder dar, né, um entendimento correto, né? Enfim, então você aguardar as instâncias superiores para poder gerar prisão é literalmente você favorecer a impunidade. E hoje a gente sabe que os criminosos têm uma decisão muito racional, que eles levam em consideração a recompensa do seu roubo, né, o que ele vai oferir de ganho ali roubando, versus a probabilidade de ser pego, probabilidade de ter que pagar por aquilo, né? E é o que a gente vê aí à torta direita, vários processos de pessoas poderosas perdendo prazo no STF, várias pessoas aí com processo no STF que entram com recursos e mais recursos milionários, e por isso tem, é uma classe bastante privilegiada. Fiquei de levantar aqui a porcentagem, ainda não tenho o número, até ver se chegou aqui, a questão de quantos por cento da população recorre para a segunda instância, que eu sei que é muito pouco, e quantos por cento que recorre às instâncias superiores, que é quase nada. Então a gente vê que realmente está ali para poder favorecer aqueles que têm influência. Inclusive, o povo brasileiro deixa claro que é contra essa decisão do STF. Né, tivemos manifestações aí grandes em todas as ruas, em todas as cidades, em grande parte das cidades de referência aí do nosso Brasil afora,
Eu, pessoalmente, estive sábado na manifestação da Praça da Liberdade. Para uma manifestação ser chamada de um dia para o outro, ter 3 mil pessoas é muita coisa. E estava todo mundo muito indignado, muito revoltado. É literalmente um sentimento de impunidade ver o que aconteceu. E aqui fica o recado para aqueles que defenderam a saída do Lula, né, que estão comemorando aí o Lula livre, né, entendam que vocês estão comemorando não só a saída desse bandido, porque ele continua sendo bandido, ele continua sendo condenado em segundo estado a ser como bandido, mas vocês estão comemorando a saída de 5 mil bandidos. Entendam que esses bandidos que estão em liberdade agora podem fazer mal à sua própria família. Então seja muito coerente ao comemorar uma questão que pode estar, né, de acordo com sua ideologia, a liberação desse bandido, mas também como que isso afeta a sua vida no dia a dia, pois 5 mil bandidos à solta gera uma repercussão muito ruim para o nosso país e pode atingir diretamente as suas famílias e seus entes queridos. Com a palavra, Bruno Engler. Deputado Bartô, quero parabenizar a Vossa Excelência por subir à tribuna e trazer esse tema para discussão nessa casa e dizer que a decisão do Supremo foi um recado para a população. O crime compensa no Brasil. Vossa Excelência foi muito feliz quando pontuou. Não foi só o Lula que foi solto. Foram milhares de bandidos, toda sorte de bandido. Homicida, traficante, sequestrador, pedófilo, estuprador. Todo tipo de bandido que vai ser solto ou já foi solto por causa dessa decisão esdrúxula que visava apenas beneficiar o bandido Luiz Inácio Lula da Silva. Ele que diz que só sairia da cadeia declarado inocente, não foi declarado inocente. O que acontece é que o Supremo mudou o entendimento de todo o ordenamento jurídico do país para beneficiar um criminoso que continua condenado por corrupção. E é vergonhoso ver pessoas comemorando a falência das nossas instituições, a volta da impunidade. Quer dizer, aqueles que têm dinheiro, que conseguem pagar bons advogados para ficar interpondo diversos recursos para protelar os seus processos, jamais vão ver a parte de dentro de uma cela. Simplesmente vergonhosa a decisão do Supremo Tribunal Federal. Parabenizo a Vossa Excelência por trazer o assunto à tona e corroboro a fala. Isso aí, Bruno. É engraçado, né, que para a alma mais honesta do Brasil, que gastou dezenas de milhões com advogados, foi mais fácil mudar a lei do que provar sua própria inocência, né? Aí fica aí. Aliás, se me permite, eu até vi um post muito engraçado do Benê Barbosa que diz: eu sonho que um dia o Lula seja apreendido com a arma, que no dia seguinte o Supremo vai dizer que não existe crime de porte ilegal de arma. Ao invés de tentar provar a inocência do Lula, que é impossível, porque ele é culpado, eles mudam a lei para beneficiar o criminoso. É uma vergonha. Pois é, infelizmente é esse o sentimento de toda a população de bem, que entende que a soltura de 5 mil bandidos é prejudicial ao recado que a gente quer dar para esse país enorme, né? Que a gente vai ser contra a impunidade. Então, eu peço para que todos que foram nas ruas esse final de semana, continuem sim presentes nas ruas, isso faz diferença. Fui questionado, né? Eu estava num hotel fazenda, curtindo a minha vida particular com meu filho, né? Era uma viagem de escola, com todos os pais ali presentes, e muitos deles me perguntaram: pô, mas você acha que isso vai dar resultado? Sempre dá resultado. A gente vê um povo que luta por aquilo que acredita, simplesmente infla as pessoas que estão aqui dando a cara a tapa, as pessoas que são ponta de lança. Então, as pessoas necessitam ir para a rua, sim. E a gente consegue trazer mais pessoas, é pelo exemplo. Uma coisa que eu bato bastante, a gente que é ativista, né? O Bruno é bem ativista também, conheço ele de, né, de outros carnavais, estamos na rua há muito tempo. A gente, às vezes, fica revoltado por ver que poderia ter mais pessoas da população indo nas ruas, né? A gente, é o que eu falo, se 10% da população for para a rua, eu duvido que terá um governante ou um político capaz de exercer legislatura ou qualquer outro tipo de função contra o poder, contra a voz do povo, né? Lembrando que 10% de pessoas do Brasil, nós estamos falando em termos de 20 milhões de pessoas na rua. A maior manifestação que a gente já teve para conseguir tirar a Dilma, né, foi cerca de 6 milhões de pessoas na rua, ou seja, nem 3% da população direito. Então, precisamos sim entender que essas manifestações,
elas servem de forma de pressionar quem está fazendo jogando contra e inflar quem está jogando a favor delas. E por isso tão necessário, cada voz conta, e mesmo que a manifestação ainda não seja expressiva, você está participando daquela manifestação, você dá exemplo a todos os seus familiares que estão te vendo indo na manifestação. Na manifestação você encontra diversas pessoas ali que estão lutando com o mesmo afinco que você, e ali tem várias informações, né? Por exemplo, eu estive na manifestação, fiquei sabendo que o próprio Nardone foi solto. Então, a gente vê aí vários criminosos, né, que foram soltos, mas que ali a gente tem mais acesso à informação que outras pessoas podem trazer para a gente, né? Algum entendimento, alguma forma de ver, né? Tem a PEC 410, daí você vê como é importante a manifestação. Hoje é a PEC 410 que trata da prisão de segunda instância, já está na CCJ. Então, além da PEC 410, eu tive acesso a conhecimento de outras duas PECs, que seriam até mais fáceis de serem alteradas, porque a PEC 410 vai alterar a cláusula pétrea, então mexe com a Constituição, é mais complicado. Mas tem outras PECs que estão passando lá no Congresso, que tratam na questão do processo penal, e dando a entender que quando você é condenado em segunda instância, já não tem mais presunção de inocência, né? Aí é o contrário, é você que tem que ir lutar para poder mostrar que você é inocente, né? Então fica aqui o apelo a toda a população que faça a sua parte e que não cobre dos outros de maneira errada, chamando de covarde ou de passivo, ou o que seja, mas sim pelo exemplo levar essas pessoas até lá. E aqui é o STF, um claro recado: vocês estão agindo contra o que o povo brasileiro quer. Vocês estão agindo a favor da impunidade. E isso não fica barato, não. O povo está olhando, o povo está cobrando, e cada vez mais nós vamos para cima de vocês. Um abraço a todos. Com a palavra, o deputado João Leite. Senhor presidente, deputado Agostinho Patrus, senhores deputados, telespectadores da TV Assembleia, eu queria comemorar, senhor presidente, algo que se tornou uma vocação de Belo Horizonte, da região metropolitana de Belo Horizonte, que é o avanço na saúde. Nos últimos anos, a medicina fetal progrediu muito. Testes de screening para doenças maternas e fetais foram desenvolvidos em colaboração multicêntrica. Máquinas de ultrassom cada vez mais sensíveis permitiram predição de doenças maternas e diagnóstico precoce de síndromes fetais. Exames invasivos se tornaram cada vez mais acessíveis e seguros. A terapêutica fetal antes incipiente se tornou realidade. Foi nesse cenário que surgiu o NEST Medicina Fetal, um serviço de vanguarda, embasado nas mais modernas tecnologias de medicina fetal e focado na humanização no atendimento. Consulta de medicina fetal, ecografias. Acreditamos que o trabalho em conjunto entre o fetólogo e obstetra é fundamental para uma assistência segura e de qualidade ao binômio mãe-bebê. Eu queria dizer da alegria de vermos cada dia mais esforços para a saúde do feto, a saúde do bebê. Enquanto muitos estão lutando para matar esse bebê ainda no ventre, nós vemos a medicina avançando para salvar esse bebê. E aqui queria fazer uma homenagem à doutora Késia Villamil. Doutora Késia, ela tinha no ventre um bebê com a situação mental difícil, e ela resolveu ter o bebê. Ele faleceu poucos minutos depois, ela fez o sepultamento do bebê, e são pessoas assim que cada vez mais lutam para a garantia de vida dos nossos bebês. Então, eu queria fazer essa homenagem à doutora Késia Villamil. Gostaria também de dizer, senhores deputados, telespectadores, que hoje a Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa aprovou o requerimento de uma audiência pública para discutir aquela barbárie do Mineirão. Eu não consigo entender como que os desportistas, os torcedores, podem produzir
aquela situação que nós vimos no Mineirão. Nós tivemos de tudo, arremesso, menos futebol. Tivemos arremesso de garrafa de vodka, tivemos xingamentos racistas, coisas assim que a gente nunca imaginava. Me lembro da minha infância na Vila Oeste, em Belo Horizonte, quando saímos para os Jogos Atlético Cruzeiro, para ir para geral, que não existe mais, no caminhão do Eurico Bode, caminhão basculante, íamos os atleticanos e os cruzeirenses no caminhão. E era um tempo que nós, atleticanos, perdíamos muito. Aquele time do Cruzeiro de 65 até 70, era um time muito bom, e a gente já sabia que ia com aquele gosto que ia perder. Mas voltávamos no mesmo caminhão e não tinha briga. Eu não consigo entender o que está acontecendo agora. Às vezes, na mesma família, tem atleticano e cruzeirense, e nós vimos acontecer aquilo no Mineirão. Por fim, queria dizer sobre a... Me parece que meu querido amigo, deputado Bruno Engel, quer entrar nessa questão do Mineirão. Então, eu concedo a parte à Vossa Excelência. Só antes de Vossa Excelência caminhar para o encerramento, eu gostaria primeiro de parabenizar a primeira fala de Vossa Excelência da importância de garantia da saúde do bebê desde antes da concepção e de valorização da vida. Muito se fala de direitos humanos, o direito humano mais fundamental é o direito à vida, até porque sem vida você não exerce nenhum outro direito. E ele não pode ser alienado por vontades políticas de pessoas que querem transformar o útero materno num cemitério. Então, Vossa Excelência está de parabéns pela fala. E em relação à questão do Mineirão, apenas lamentar o ocorrido. Eu mesmo estava no Mineirão. Lamentar profundamente os fatos ocorridos. A injúria racial, lamentar o torcedor no camarote que jogou uma garrafa de vodka contra a torcida do Atlético. Isso aí, para mim, é tentativa de assassinato. Porque se aquilo acerta na cabeça de alguém, pode sim matar. E lamentar o cenário de violência que tomou as manchetes e tirou o foco do campo, do futebol. Vossa Excelência, que viveu tantos grandes momentos no Mineirão, deve lamentar até mais do que eu que o foco vá para a violência nas arquibancadas. E aí hoje a gente vê a decisão dos presidentes dos clubes de que os próximos clássicos vão ser torcida única. Eu particularmente não concordo. Mas é a solução que eles encontraram para dar uma resposta para essa violência. Então fica a responsabilidade dessas pessoas que não sabem se concordar, se comportar, que tira o espetáculo de todo mundo. E acho que cabe a nós, enquanto representantes do povo, cobrar a punição dura, com responsabilização pessoal aos criminosos. Aquele que praticou o crime de injúria racial e aquele que atirou uma garrafa de vidro contra a torcida adversária na intenção de ferir, se não matar. Um absurdo o que a gente presenciou no Mineirão. Muito obrigado, deputado Bruno. Me parece que foram 58 Atlético Cruzeiro que eu estive presente e em alguns momentos com muita intensidade nessa disputa. Ouço com muito prazer um líder em favor da vida nessa casa, deputado Léo Portela. Obrigado, deputado João Leite. Sempre muito honrado de apartear discurso de Vossa Excelência, que é grande referencial para a atuação, não apenas daqueles que defendem a vida, mas aqueles que prezam por uma atuação parlamentar de alto nível. Muito obrigado. Falando, repercutindo a questão do Mineirão, o deputado Bruno Engler trouxe também, nós vimos ali aquele embate campal que aconteceu ontem, fruto, mais uma vez, de incompetência. Incompetência da Minas Arena, que não contratou o número necessário de seguranças. Minas Arena, que recebe do Zema, recebe do governo de Minas para que não tenha prejuízo. Minas Arena, que tem uma série de contratos sob suspeita, tem uma série de atuações sob suspeita. Minas Arena, que o nosso presidente já instalou a CPI do Mineirão nessa casa e agora nós aguardamos a chamada da primeira reunião para que nós possamos eleger o presidente. E o relator, essa CPI é uma CPI necessária. Dia após dia nós vemos a Minas Arena não apenas colocando a vida do torcedor mineiro em risco, mas com clara demonstração da sua incompetência na gestão da coisa pública. O Mineirão é do povo. O Mineirão é do povo de Minas Gerais. E o povo de Minas Gerais precisa ser bem tratado, precisa ser respeitado ali dentro. Eu estou cansado de ver pessoas com deficiência, que têm dificuldade de assistir os jogos. Eu estou cansado de ver
pessoas com deficiência que não conseguem sequer entrar no Mineirão porque não tem a acessibilidade necessária. Eu estou cansado de ver supostas maquiagens na questão contábil para que a Minas Arena apresente um resultado pior do que o real, a verdade real dos fatos, para que o governo tenha que vir e completar o seu prejuízo, para que o governo venha e cubra o prejuízo da Minas Arena. Nós estamos cansados disso. Agora, eu tenho uma denúncia grave para fazer também, de notícia de Minas Arena comprando matérias para colocar em dúvida a seriedade e a lisura da CPI dessa casa. Não sabem eles, ou não querem colocar de maneira certa, de maneira correta, que essa CPI caminha nessa casa desde 2014. E não é de times, é do povo de Minas Gerais. Os primeiros deputados que levantaram essa CPI eram atleticanos. E agora um cruzeirense leva isso adiante. Não é de time, não é do time A, não é do time B. É do povo de Minas Gerais que quer que o dinheiro que o governo coloca na Minas Arena seja bem gasto, seja bem investido e que a Minas Arena preste contas da sua gestão no Mineirão. Chega, e eu quero parabenizar o presidente Agostinho pela coragem, pela forma sempre muito correta de tratar esse assunto aqui na Assembleia e por ter instaurado de maneira muito corajosa a CPI do Mineirão nessa casa. Muito obrigado, deputado João Leite. Obrigado a Vossa Excelência. Nós teremos uma audiência, então, concorrida nesse debate, infelizmente, sobre mais uma violência no Mineirão, de alguma forma afastando crianças. Eu mesmo tenho vontade de levar minhas netas para assistir os jogos. Fico sonhando aquele tempo que eu era criança da Vila Oeste, que o Mineirão era tão tranquilo e que a gente conseguia reconhecer no cruzeirense um amigo. Ouço com muito prazer o deputado Bartô, por favor. Obrigado pela palavra, deputado João Leite. E gostei muito de você falando aí que vê o cruzeirense como um amigo, porque na verdade é isso mesmo, eu sou cruzeirense, mas tem vários atleticanos que são amigos, convivo tranquilamente com eles, assisto o jogo com eles de vez em quando também, e é aí que impera a civilidade da humanidade, né? Então, quando a gente está num estádio, não diferentemente da sua casa, onde quer, você tem que se portar com civilidade. E se tem pessoas que agem de forma errada, estas sim devem ser punidas. Um clássico com grandes torcidas, né, que a gente já vivenciou tantas vezes aí. Eu, quando era mais novo, ia com mais frequência nos estádios. Hoje em dia, até perdi um pouco da fé no futebol, então nem vou mais no estádio, nem torço mais direito. Mas eu lembro com muito glamour ali, aquele estádio com tanta gente, todo mundo, né, naquela torcida toda e tal, etc. Mas se tem pessoas que não sabem fazer isso, né? Eu já vi até algumas pessoas criticando a questão da utilização do álcool e tal, etc. Então, se tem pessoas que não sabem fazer isso ou fazer isso quando bebem álcool, são essas pessoas que têm que ser punidas. Uma pessoa brigou no estádio, acabou. Acabou, o estádio proíbe a entrada dela. Uma pessoa causou transtorno no estádio, se ela né, que nem o próprio Bruno falou aqui, cometeu crime de injúria racial, brigou, que causou um dano, quebrou lá, vai pagar isso na justiça, mas no estádio não deve entrar mais. Inclusive, eu acho até que cabe aqui à casa a gente propor um projeto nesse sentido. Como a Minas Arena está sob gestão, né, de concessão governamental, o governo está pagando por isso e por aí vai, a gente também pode estar intervindo nela e falar, olha, fazer cadastro de pessoas que causam problema no estádio. Causou problema, não entra mais. E aí sim nós poderemos levar as crianças novamente para o estádio, poder, sem ter medo nenhum. Obrigado pela palavra. Deputado Bartô, sempre com intervenções inteligentes, espero que Vossa Excelência esteja nessa audiência da Comissão de Segurança Pública, com o deputado Bruno Engler, com tantos deputados dessa casa que têm sugestões importantes para melhorarmos a segurança da nossa população. Por fim, senhor presidente, queria lembrar da audiência pública da Comissão de Ferrovias hoje na Sociedade Mineira de Engenheiros. Presente estará o secretário de Infraestrutura do Estado de Minas Gerais, a subsecretária ferroviária, a superintendente ferroviária do Estado de Minas Gerais. Teremos uma apresentação da Sociedade Mineira de Engenheiros com sugestões para o Plano Estratégico Ferroviário de Minas Gerais. Queria lembrar os senhores deputados, as senhoras deputadas, a pedir também, solicitar a nossa comunicação, o senhor presidente, solicitar da TV Assembleia também. Nós teremos o prazo final de sugestões para o Plano Estratégico Ferroviário de Minas Gerais no dia 28 de novembro. Então, todas as nossas regiões aí, que
querem fazer as sugestões, elas devem ser encaminhadas até o dia 28 de novembro, quando a Fundação Dom Cabral, então, vai encaminhar todo este planejamento, trabalhará nesse planejamento. Queria lembrar também da reunião que teremos no dia 26 do 11, a administração do Porto de Açu, próximo a Campos, no Rio de Janeiro, fará uma reunião em Belo Horizonte para discutir com os possíveis clientes. E aí é fundamental a recuperação da chamada linha mineira, que sai de Belo Horizonte, passa por Itabirito, Ouro Preto, Ponte Nova, Viçosa, e chega no Porto de Açu, um dos maiores portos aí da nossa América Latina, e que pode ter a ligação, se recuperada, a nossa linha em direção ao Rio de Janeiro, passando por Ouro Preto. Queria falar também dos entendimentos que o secretário de Infraestrutura do Estado, doutor Marco Aurélio Barcelos, a superintendente ferroviária, e essa casa tem tido com o SESC. O SESC está disponibilizando uma máquina, uma locomotiva a vapor, uma Maria Fumaça, e mais três locomotivas eletrodiesel para poderem ser usadas para o transporte de passageiros e também turismo no estado de Minas Gerais. Estamos trabalhando agora para a retirada dessas locomotivas que estão em Campos e trazer essas locomotivas para Minas Gerais. Queria dizer, senhor presidente, da preocupação nossa, hoje tive contato com o presidente da BH Airport, para se ter uma ideia, presidente Agostinho Patrus, o presidente da BH Airport nos relatou hoje que toda a carga aérea chegada no Brasil, não, e que vem para Minas Gerais, com destino para Minas Gerais, não chega no Aeroporto Internacional de Confins. Ela é desembarcada no Aeroporto Internacional de Guarulhos e vem para Minas Gerais no lombo de caminhão. É um negócio impressionante termos o aeroporto internacional e não termos logística neste aeroporto para receber as cargas, e Minas Gerais está perdendo dinheiro. Por fim, estaremos recebendo na próxima semana o prefeito de Caravelas e o presidente da Câmara de Caravelas. Caravelas, onde estava o fim da linha Bahia-Minas, na Ponta de Areia, era o porto para onde era transportado, deputado André Quintão, tudo que era produzido em Araçuaí, em Tinga, em toda aquela região, passava por Teófilo Otoni, passava por Nanuque, por Carlos Chagas, e vem o prefeito de Caravelas, o presidente da Câmara, a essa casa, solicitando a volta da Bahia Minas. Nós vemos agora também o pedido do secretário de Transporte do Rio de Janeiro, que quer vir a essa casa também para discutir com a Comissão de Ferrovias. Muito obrigado, presidente, pelo apoio, e a Comissão de Ferrovias e a Assembleia Legislativa fazendo história na recuperação ferroviária do Estado de Minas Gerais. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado João Leite. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Na sua ausência, deputado Virgílio Guimarães. Na sua ausência, deputado Luiz Humberto Carneiro. Sua ausência, deputado Gil Pereira. Deputado Cristiano Silveira. Com a palavra, deputado Cristiano Silveira. Senhor presidente, nobres colegas, nosso público presente, aqueles que nos acompanham pela TV Assembleia, pelas redes sociais, meu boa tarde. Presidente, eu queria aqui trazer um relato para os nobres colegas do evento que nós participamos em São Bernardo do Campo com o ex-presidente Lula. Ex-presidente Lula, dessa vez, né,
solto por uma decisão correta do Supremo Tribunal Federal, numa interpretação correta da Constituição brasileira. É muito claro que ninguém poderá ser condenado sem que haja o chamado trânsito em julgado, onde o paciente, termo que o Supremo gosta tanto de utilizar, o paciente ainda tem a sua possibilidade de recurso. Então, eu entendo que, aos poucos, parece que o nosso país vai voltando à normalidade institucional. As instituições, elas foram aparelhadas, foram cerceadas nesse último período a interesses políticos, né? Veja até mesmo a Operação Lava Jato, que se inicia como uma operação de combate à corrupção, investigando empresas, investigando políticos. Em determinado momento, ela perde o seu foco e passa a ser utilizado como um instrumento de disputa política. Quando do vazamento das mensagens pelo jornal The Intercept, o jornalista Glenn Greenwald, a gente percebe claramente ali como que o Sérgio Moro, mais o Dallagnol, orquestraram e organizaram a perseguição ao ex-presidente Lula. Ficou muito claro. É um negócio impressionante, porque o juiz que tem que ser imparcial no processo, ele não pode conduzir investigação, ele não pode conduzir operação. E ali a gente percebia claramente como que o Sérgio Moro determinava quem poderia ser ouvido ou não, inquirido ou não, quando deveria ocorrer a próxima operação ou não, e até mesmo qual procurador deveria participar do processo, dizendo para o Dallagnol que uma colega seria, abre aspas, fraca para poder inquirir os réus. Isso tudo está à revelia da normalidade do processo jurídico, legal, que deve ocorrer, que está previsto no Código Penal, está previsto na Constituição Brasileira. Eu estou citando isso porque o Lula livre foi uma bandeira importante, é uma bandeira importante para nós do Partido dos Trabalhadores, dos movimentos sociais, foi uma bandeira importante de vencedores de prêmio Nobel, uma bandeira importante de líderes mundiais, uma bandeira importante de juristas nacionais e internacionais, e aqui faço a referência à professora da Faculdade de Yale, citada por Doutor Dallagnol como uma das melhores, mais renomadas criminalistas, né, de combate à corrupção do mundo, que o Brasil deveria, inclusive, convidá-la a estar no país para poder falar, esta também é uma das signatárias da campanha Lula Livre entre os grandes juristas internacionais. Então, quer dizer, não é só o Cristiano, que é do PT, que está falando. Quem está falando é uma série de renomados ex-ministros da Justiça, advogados, juízes, procuradores. Então, eu estou dizendo que essa bandeira do Lula Livre foi uma bandeira importante, é uma bandeira importante, e nós consagramos essa luta junto com o nosso ex-presidente em São Bernardo do Campo. Momento histórico, momento emocionante para aqueles que conhecem a verdade, para aqueles que sabem o que está em curso no país, né? Eu falo, deputada Marília, que algum tempo, declaravam o fim do Partido dos Trabalhadores, declaravam que o PT tinha acabado, declaravam que o PT já tinha encerrado a sua caminhada na história política do país. E é justamente o contrário. Olha, quando eu vi milhares de pessoas presentes para saudar e receber o ex-presidente Lula, e olha que o Lula está com a agenda apertada, né? Está com a agenda mais apertada do que do próprio presidente. A prefeita de Paris já falou que quer que o Lula vá lá receber o título de cidadão de honra da cidade de Paris. E o presidente eleito da Argentina quer a presença dele na posse, né? O presidente da Argentina falou, Lula livre, nós queremos o Lula aqui na nossa posse. Então veja como é que pode, né? O mundo todo compreende o que significa a liderança do ex-presidente Lula e todo mundo quer a presença do ex-presidente Lula. Bem, mas eu estou dizendo isso, que o momento foi um momento muito impressionante para nós que lá estávamos, de muita emoção. É claro que o Lula, ele deixa a prisão com um olhar para o Brasil, o olhar para aquele que foi objeto da sua luta ao longo de toda a sua vida, que são os mais pobres. Esses que há muito tempo não aparecem na agenda desses últimos governos, do governo Temer e do governo Bolsonaro. Eles têm uma dificuldade danada de falar em pobre, né? Inclusive, a última vez que o Bolsonaro falou em pobre foi dizer que quem gosta de pobre é o PT. E é verdade, nós nos preocupamos com os pobres. A gente não gosta da pobreza, né? Mas nos preocupamos com os pobres. Por isso que todas as políticas que fizemos nos últimos anos que governamos o Brasil foi para esse público, foram para essas pessoas. Pergunta em qualquer cidade que você foi em Minas Gerais
se as pessoas sabem o que é o Luz para Todos, se as pessoas sabem o que é o Bolsa Família, se as pessoas sabem o que foi o programa Mais Médico, as farmácias populares, os programas habitacionais como Minha Casa Minha Vida, os programas Caminho da Escola, onde nós aqui mesmo distribuímos, indicamos vários ônibus escolares, o programa Pro Infância, que cuida do menino de 0 a 4 anos, todo mundo, o brasileiro sabe, o povo mineiro também sabe. Então, esse tipo de política que eu estou citando sempre teve como público preferencial os mais pobres do nosso país, os menos assistidos. E olha que a desigualdade no Brasil está aumentando e aumentando drasticamente. A concentração de renda tem aumentado e aumentado drasticamente. Metade do povo no nosso país vive com menos de R$ 900 por mês. Pensa, deputado Cleitinho, o que é um trabalhador viver com menos de R$ 900 por mês? Enquanto 1% da população concentra a renda da metade mais rica. No Brasil, e no mundo não é diferente, o Brasil é o país que tem a maior desigualdade no mundo. A distinção e a distância entre os pobres e os ricos. E essa desigualdade, ela diminuiu no período que nós governamos. Os dados são dados do IBGE, são dados da própria ONU. Naquele momento, conseguimos tirar 30 milhões da miséria. Naquele momento, o Brasil vivia pleno emprego. Naquele momento, a distância entre ricos e mais pobres, ela diminuiu. É claro que a política pública, e na política econômica não é diferente, se você não vai calibrando a política, vai ajustando a política, é evidente que com o tempo, se não houver essa manutenção, a política, ela por si só, ela não basta. A história, ela é dinâmica. É o ciclo histórico, o movimento histórico, ele é dinâmico. Então, depois que nós passamos pelo governo, toda a política econômica que foi adotada pelo Michel Temer e continuando com o governo Bolsonaro, são políticas de forte ajuste fiscal e retirada de direitos, onde quem paga a conta está na ponta da lança, são os mais pobres. Eu estou dizendo isso tudo para dizer que a saída do presidente Lula e a sua retomada às ruas, aos braços do povo, a retomada de suas caravanas, significa um reencontro com essa agenda. Uma agenda que se preocupe com o trabalhador, uma agenda que se preocupe com os mais pobres do nosso país, com as crianças, com os adolescentes, com os negros que são os mais vitimados pela violência, um país que volte a ser respeitado no mundo, porque hoje, no mundo lá fora, nós viramos uma grande comédia, essa é a grande verdade, um país subserviente aos interesses americanos, um país que faz todas as concessões aos americanos e não recebe nenhuma contrapartida dentro daquilo que foi pactuado, inclusive eu estou esperando do Donald Trump defender o Brasil na OCDE. A desculpa dele agora é que tem uma fila, né? Que tem outros países que estão na frente, que estão na fila, então tem que esperar. Sempre tem uma desculpa para o Brasil, para que as questões do nosso país não sejam atendidas. Então, eu quero dizer que nós estamos muito animados com o que vem pelo futuro. Eu não sou daqueles que defende que haja radicalização no discurso. Nós não precisamos disso. Nós vencemos as eleições 4 vezes. É inédito na história da democracia do Brasil, especialmente da reabertura da democracia, um país, um partido, que tenha vencido 4 eleições consecutivas. E nós vencemos 4 eleições consecutivas sem fake news, sem mamadeira erótica, sem mentir, sem enganar, sem espalhar, sabe, o pânico, sem espalhar o medo. Pelo contrário, nós sempre combatemos esse tipo de coisa. A nossa mensagem sempre foi a mensagem de quem tinha um projeto para o Brasil. E foi por isso que o povo brasileiro votou no Partido dos Trabalhadores por 4 vezes. E aí eu conversava com a Marília explicando que aqueles que anunciavam, então, olha, é o fim do PT, o PT acabou e coisa e tal. Cara, eu nunca vi um partido ter tanta energia, musculatura e força política como o Partido dos Trabalhadores. Olha o que foi a última eleição que nós disputamos. Extremamente atípica e fora da curva. Uma eleição que vem na sequência de um golpe, onde Dilma foi impeachmentada sem crime de responsabilidade, comprovado. O senador Anastasia foi relator no Senado. É um homem que tem uma grande biografia, mas acho que nesse momento a sua biografia ficou manchada. Uma hora ele vai ter que se encontrar com a história para poder acertar as coisas. E olha que os técnicos do Senado diziam que não tinha crime de responsabilidade, mas ainda assim resolveu manter o parecer por causa de um ambiente político colocado para o impedimento da ex-presidenta Dilma. Na sequência vem o quê? A perseguição e a prisão do presidente Lula. Liderava nas pesquisas, venceria as eleições no primeiro turno, mas tinha que tirar o Lula da corrida, que senão o que adiantou dar o golpe na Dilma se o Lula pode fazer com que o PT volte a governar o Brasil. E de uma maneira fenomenal, o processo do Lula foi julgado numa velocidade, em primeira e em segunda instância, para que ficasse inelegível e não pudesse disputar as eleições. E aí a gente
troca o candidato numa eleição curta de 45 dias, substitui o candidato, coloca o Fernando Haddad, conhecido do universo educacional, conhecido de São Paulo, mas desconhecido no Brasil como todo. E a força do Lula, mesmo preso, e a força do Partido dos Trabalhadores, faz com que o Haddad seja escolhido, o PT seja escolhido para estar no segundo turno, entre 8 candidatos de diferentes partidos. Lá estava o Geraldo Alckmin, lá estava o Ciro Gomes, lá estava a Marina, lá estava o Amoedo, lá estava, sabe, várias correntes. E a opção que fizeram foi para que o PT estivesse no segundo turno para enfrentar Jair Bolsonaro. Olha o percurso que nós seguimos, do impeachment da Dilma, da perseguição, da prisão do Lula, do impedimento do Lula, da troca do candidato, de colocar o Haddad na reta final da campanha, e o povo brasileiro faz opção para que o PT estivesse lá para fazer o debate. O PT estava lá para fazer o debate. Quem não apareceu para fazer o debate foi o Bolsonaro. Eu acho até que parte do eleitor que está decepcionado com o Bolsonaro, aí nesse sentido, não pode cobrar muita coisa do Bolsonaro, não, porque ele não foi para o debate. Ele não se comprometeu com questões que hoje ele está fazendo, ninguém exigiu isso dele, então não dá para... Aí eu fazendo a defesa aqui, viu? Não dá para cobrar muita coisa nesse sentido, não. Agora, aqueles que têm consciência do que era o projeto, aí sim poderão fazer toda a crítica necessária. Mas é isso que eu quero dizer. Eu quero dizer que o Partido dos Trabalhadores é um partido robusto, com capilaridade nas bases sociais. É o partido que povoa o imaginário da sociedade como aquele que faz a defesa dos trabalhadores. E o presidente Lula é um líder que ocupa o papel na história política do nosso país e ocupará para o futuro. Volto a dizer, no bom debate, do debate de conteúdo, do debate das ideias, eu achei muito importante, deputado André, quando o nosso partido apresenta um programa para que o país gere 4 milhões de empregos, apenas para que a gente não fique somente denunciando o governo que não tem uma política que consiga ser consistente na geração do emprego, da economia. O governo tenta comemorar, sabe? Vamos comemorar aqui que nós temos a menor taxa de juros, nós temos o menor indicador de inflação. Isso não é um bom sinal quando se diz respeito, por exemplo, à inflação. Uma inflação próxima de zero significa que nós não estamos tendo consumo, não tem massa de consumo. A economia é extremamente estagnada. Então, é muito grave a situação que o país vive. Então, cabe ao PT, de novo, apresentar um projeto, um programa para a sociedade brasileira. E continuar denunciando o estado de exceção que continua perseguindo o PT e os seus líderes e, às vezes, não tem o mesmo tratamento com outras figuras da política brasileira quando suspeitas de desvios. Então, eu quero trazer essa mensagem, presidente, que nós estamos energizados desse encontro com o presidente Lula, deputado Ulisses esteve junto, deputada Beatriz, deputado Virgílio, deputado Rogério Correia, nosso ex-colega aqui hoje, deputado federal, e nós vimos a energia que o Lula tem. Um senhor de quase 75 anos, mas tem uma disposição que é um negócio incomparável. Poucas vezes eu vi na minha vida alguém que tivesse a energia que o ex-presidente Lula tem. E Lula tem claro o que ele quer para o Brasil, o seu papel na história e o projeto que nós precisamos defender. É claro que eu fico preocupado quando o presidente Bolsonaro não dá conta de fazer a disputa no campo democrático, né? Dizendo que poderá trazer aqui a lei da segurança nacional contra o ex-presidente Lula, porque estaria incitando a violência. Olha, presidente, é um absurdo. Imagine, né? Nós podemos ir também lá no procurador, no Aras, pedir a lei de segurança nacional contra o Bolsonaro por ter dito que tinha que metralhar a petralhada, que a ditadura matou foi pouco, tinha que ter matado mais uns 30 mil, fazer homenagem à ditadura, a torturadores. Então, quer dizer, eu acho que o presidente, que o Bolsonaro, ele tem que mostrar que ele topa, está disposto a fazer o debate dentro do campo democrático contra nós e nos vencer. E outra coisa, o Bolsonaro teria meu silêncio se ele desse conta de vencer o presidente Lula numa eleição normal, no voto, disputando o voto, sem esse negócio de mamadeira erótica, kit gay, essas maluquices que eles inventaram aí na campanha, um monte de coisa. E vencesse o presidente Lula no voto. Aí, Cleitinho, eu prometi pelo menos um ano ficar calado, calava minha boca, não vou falar nada, não vou subir aqui, não vou encher o saco, porque... Pô, aí não, aí ganhou na moral no devido processo democrático. Eu queria muito ver uma disputa do Jair Bolsonaro com o presidente Lula, mas ó, com o compromisso do Bolsonaro no debate, que nessa agora ele fugiu do debate, né? Ganhou sem precisar debater, era importante que ele topasse fazer o debate. Essas são minhas palavras, presidente. Obrigado, deputado Cristiano Silveira. Com a palavra, pela ordem, deputado Bruno Engler. Obrigado, presidente. Bom, gostaria de pontuar algumas questões, devido a toda a indignação que foi gerada na população pela soltura do bandido
Luiz Inácio Lula da Silva, como aqui foi falado, que muitas inverdades foram ditas a respeito do meu presidente, eleito pelo meu partido, e que eu me sinto na necessidade de dar um posicionamento. Primeiro, dizer que o PT ganhava eleição sem fake news é uma piada de mau gosto. O PT espalhava mensagem no Brasil inteiro de que se qualquer um que não fosse o PT ganhasse a eleição, ia acabar o Bolsa Família. Quantas vezes eu não vi o pessoal falar, ah, se o Bolsonaro ganhar, acaba o Bolsa Família. O Bolsonaro não só manteve o Bolsa Família, como anunciou o 13º para o Bolsa Família. Medida inédita no nosso país. O Fernando Haddad realmente não era um cara muito conhecido. Ele era conhecido no meio da educação como o pai do kit gay. O kit gay não é fake news. O kit gay está aí para quem quer ver. Era uma política proposta pelo Ministério da Educação que ia apresentar conteúdo homoerótico para crianças a partir de 6 anos de idade. E foi barrado no Congresso Nacional. E era conhecido também pela população de São Paulo como o pior prefeito da história de São Paulo. Realmente, nesse ponto, ele era conhecido pelo pessoal da educação e pelo pessoal da cidade de São Paulo. A gente fez uma campanha sem dinheiro, sem recurso, e não participou dos debates, o presidente Bolsonaro não participou dos debates porque sofreu um atentado, porque sofreu uma facada e estava se recuperando. Aliás, quem fugiu do debate, esse sim fugiu do debate, foi o próprio Lula em 2006, quando não queria responder às acusações do Mensalão e simplesmente não foi à Rede Globo. Ficou em casa, deixou o debate acontecer. Esse sim, covarde, medroso, corrupto, que para não responder pelos seus atos, fugiu do debate. O presidente Jair Bolsonaro, que arriscou a vida pelo nosso país, pode ter até alguns defeitos, mas covardia não é um deles. Covardes são aqueles que o tentaram matar e que mandaram assassiná-lo em Juiz de Fora. Porque Adélio comprovadamente não agiu sozinho e nós queremos saber quem mandou matar Jair Bolsonaro. Agora, Lula já saiu da prisão com a proposta para o Brasil, mas não é uma proposta de crescimento, de prosperidade, é uma proposta de caos, porque ele já discursou dizendo que a esquerda brasileira tem que fazer como no Chile, tem que atacar, tem que destruir igrejas, instituições, tacar fogo nas coisas. Isso não é democrático, isso pode sim ser enquadrado na Lei de Segurança Nacional, porque está incitando a violência e está incitando o terrorismo. Presidente Lula, que já não esconde mais o seu apreço por bandidos, quando no seu discurso lamenta que jovens de 14, 15 anos são violentados pela polícia, às vezes porque roubou um celular. Ora, roubar celular não é sério mais não. A polícia não pode, a polícia é assaltofóbica, não pode mais agir contra bandidos. Infelizmente, nós temos um corrupto, condenado, que tem o nosso Supremo Tribunal Federal nas mãos e que foi solto não por ser inocente, porque nem o Supremo teve coragem de declarar esse bandido inocente. Foi solto por uma mudança processual fabricada para soltar esse bandido na rua. E não foi solto sozinho. Foram soltos diversos outros bandidos, milhares de bandidos. O Eduardo Azeredo, nosso ex-governador, está na rua. Zé Dirceu, está na rua. Diversos bandidos de toda sorte que praticaram crimes violentos, que tiraram a paz de milhares de brasileiros, foram soltos por essa medida ridícula, onde o nosso Supremo Tribunal Federal se apequenou e abriu mão do processo que nós estamos tendo, que nós estávamos caminhando para ser um país que combate a corrupção, caminhando para ser um país que combate a impunidade, mas que o Supremo veio e disse: o crime compensa no Brasil. Se você tiver dinheiro para pagar um bom advogado, que entenda o processo penal, que saiba quando e como interpor recursos protelatórios, você pode praticar crimes à vontade, que jamais irá preso. Foi uma vergonha que a gente presenciou, e é vergonhoso ver o Estado brasileiro, o Judiciário brasileiro, tomando uma decisão tão errada, que prejudica tantas pessoas, para beneficiar um criminoso contumaz, que pode até estar solto, mas não está inocentado, é um condenado por corrupção. Presidente, pela ordem. Esgotado o prazo destinado à primeira parte, a presidência passa a segunda parte da reunião, com a primeira fase da ordem do dia,
compreendendo os atos da presidência, as comunicações e a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Vem à mesa, acordo de líderes. Os deputados que esse subscrevem, representando a totalidade dos membros do Colégio de Líderes, deliberam que do dia 1º de novembro até o dia 20 de dezembro do corrente ano, não serão recebidos requerimentos solicitando perda de prazo pela Comissão de Constituição e Justiça, para que essa comissão possa se manifestar sobre as matérias sem comprometer o desempenho de suas atribuições. A presidência acolhe o acordo e determina o seu cumprimento. Comunicação da presidência. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos de números 3.731 a 3.734 de 2019 da Comissão da Pessoa com Deficiência, 3.736 de 2019 da Comissão de Esporte, 3.738 de 2019 da Comissão de Direitos da Mulher, 3.752, 3.753, 3.755 a 3.769 de 2019 da Comissão de Educação. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. Requerimento sujeitos a despacho do presidente. Requerimento ordinário número 733 de 2019, do deputado Alencar da Silveira Júnior, solicitando a retirada de tramitação do projeto de lei número 4.447 de 2017, que aguarda parecer em comissão. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 8 do artigo 232 do Regimento Externo, do Regimento Interno. Esgotada a matéria destinada à primeira fase, a presidência passa à segunda fase da ordem do dia, com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Com a palavra, pela ordem, deputado Coronel Sandro. Com a palavra, pela ordem, deputado Cristiano Silveira. Presidente, eu só queria aqui trazer uma questão, porque a questão de ordem, normalmente, ela é referente a algo que diz respeito ao expediente da casa e os processos aqui do plenário. Acabou que a questão de ordem solicitada anteriormente foi utilizada para servir como um espaço para debater aqui a minha intervenção. Então, eu penso que é razoável que eu venha aqui fazer algumas considerações. Olha, presidente, a democracia não é para qualquer um. A democracia, ela é cara. E é uma conquista que ela é histórica dos povos civilizados. Os fascistas não compreendem isso. Os fascistas não compreendem a democracia, não conseguem viver dentro da democracia. Os fascistas são intolerantes, os fascistas são absolutos, são os donos da verdade. E eles, inclusive, eles acham o seguinte, que a Constituição ela é boa, que o Supremo Tribunal ele é bom quando serve aos seus interesses. Acusaram tanto o presidente do Supremo, Dias Toffoli, por ter dado voto contrário à prisão em segunda instância, mas comemoraram quando mesmo o Dias Toffoli suspendeu as investigações contra Flávio Bolsonaro e o Queiroz, né, naquelas questões relacionadas aos laranjas. Então, veja que é caro, e aí alguns vão demorar um tempo para compreender que a democracia e o Estado de Direito ele tem que ter regras, e as regras elas não podem ser boas somente porque servem ao meu interesse, mas elas precisam ser regras universais. O reconhecimento desse governo e do seu ministro da Justiça, Sérgio Moro, de que a prisão em segunda instância ela é ilegal, ela é tão clara que este governo, através do seu ministro, encaminha ao Congresso projeto para que seja possível a prisão em segunda instância. Eles mesmos concordam que há algo errado dentro do processo quando você admite a prisão em segunda instância, quando não está exceptuada em anormalidades ou que possa contaminar, prejudicar processos, como, por exemplo, as prisões preventivas. Então, é importante que estabeleça isso. A regra não foi feita por Lula, a regra já estava na Constituição. É difícil, presidente, eu acho que as pessoas precisavam passar o olho na Constituição. É o livro de cabeceira para quem não está entendendo o que está acontecendo no nosso país. E aos defensores do presidente Jair Bolsonaro, seria bom que, além de fazer aqui os ataques que tem feito, também desse conta de responder algumas questões. Desse conta de responder algumas questões. Para o debate não ficar apaixonado no debate cego.
Vou tentar fazer de uma maneira descontraída para que a gente distensione aqui o nível da discussão que estamos fazendo. Eu recebi no WhatsApp uma mensagem de um internauta preocupado com Jair Bolsonaro. E aí ele traz o seguinte na mensagem: não é fácil ser honesto nesse país. E a maior prova disso é o presidente Bolsonaro. Você está de boa, na sua, e um bandido vem do nada e deposita dinheiro na conta da sua esposa. Você é um cara pacífico e, do nada, seu vizinho executa uma vereadora e tem 117 fuzis apreendidos. Você é contra a milícia e, do nada, está cheio de parentes de milicianos trabalhando no gabinete e nos seus filhos. Você está indo para a Espanha e um traficante coloca cocaína no avião do seu governo. Ele até tenta ser honesto, mas é azarado, coitado. Obrigado, presidente. Com a palavra, questão de ordem, deputado Coronel Sandro, em seguida deputado Bartô e depois deputado Douglas Mello. E eu peço celeridade aos deputados para que possamos entrar no processo de votação, visto que temos pauta extensa. Em seguida, deputado Betão. Senhor presidente, o trem mais chato depois de uma eleição é aguentar choro de perdedor. É uma porcaria. Os caras não concordam, acham que a urna foi fraudada, acham que houve milícia digital, acham que o outro cometeu ilegalidade. Partido dos Trabalhadores, entendam uma coisa, não vou repetir mais. Vocês perderam. Será que não dá para aceitar, não? Perderam uma eleição. Então, ponto. Em relação àquele que agora eu vou me esforçar para não falar mais o nome aqui, eu vou chamá-lo sempre de Carniça, você sabe quem, ou Nove Dedos. Então, o Nove Dedos foi solto por uma ordem do Supremo Tribunal Federal, que até então tinha o entendimento que a prisão após a condenação em segunda instância era constitucional. Em decorrência disso, todas as decisões judiciais e de tribunais de segunda instância confirmavam a condenação e, consequentemente, a prisão. O fato de hoje o governo ter interesse em encaminhar projetos para que a Constituição seja revista, porque o Supremo mudou o entendimento. Não é a pessoa, hoje ministro Sérgio Moro, que mudou o entendimento, não. Ele agiu conforme o Supremo Tribunal Federal dizia que a Constituição aceitava. Muito bem, o Partido dos Trabalhadores aceita discutir tudo, mas não aceita discutir o Palocci, um homem que gozava da intimidade de dois presidentes, o Nove Dedos e aquela que alguns chamam de Anta, que eu também não vou falar o nome dela mais aqui nesse plenário. Eles não aceitam discutir a delação do Palocci, que entregou o serviço todo dessa gangue criminosa que, ao longo de mais de 20 anos, espoliou o Brasil, roubou o Brasil, tanto para encaminhar o dinheiro para o próprio bolso, e uma das provas é que o Nove Dedos, ou o Carniça, como preferirem, disse que a fortuna que tem foi que a esposa dele falecida, e olha bem, ele é tão safado que ele jogou a culpa na esposa. Diz que ela ganhou aquele dinheiro, mais milhões, vendendo Avon. Olha, gente, com todo respeito e profundo respeito àquelas vendedoras de Avon no Brasil, que realmente têm uma dignidade muito grande. Mas o Carniça falar isso da sua mulher, que ela ficou milionária vendendo Avon, olha, isso é um escárnio com a nossa inteligência. E aí vem o caso do Celso Daniel, que a gangue petista organizou para que a prefeitura da qual ele era prefeito desviasse dinheiro para o recurso para manter o projeto de poder do PT. Ele não aceitou. Hoje nós temos parentes dele aí dando testemunhos. E que o Lula, denunciado por Marcos Valério, foi o autor intelectual do assassinato de Celso Daniel. Isso os petistas dessa casa não falam. Quando dos nossos recursos, bilhões foram desviados para países socialistas, como esse agora da Bolívia, que deu uma bicuda no traseiro do Evo Morales, porque aquele projeto de ditador, ele descumpriu um referendo de 2016, quando ele achou
que toda a população queria que ele se perpetuasse no poder e queria fazer isso pelas vias eleitorais, apresentou um referendo e a população disse: não, o senhor não mais pode se candidatar à reeleição, o senhor já se candidatou 3 vezes. E ele, dando um golpe, aí é que eu chamo de um golpe institucional, utilizando o Tribunal Superior Eleitoral da Bolívia, disse que sim, que poderia, que aquilo era um direito acima de qualquer coisa. Só que o povo não engoliu a balela do ditador. E hoje o que, que aconteceu? Ele teve que sair corrido depois de fraudar uma eleição com urna eletrônica. Essas mesmas que nós estamos querendo banir aqui do Brasil. Por quê? Pelo menos uma eleição nós temos certeza que foi fraudada. E essa última não foi porque a pressão era grande demais, a diferença era grande demais, mas mesmo assim quase aproximaram os votos de Haddad dos votos do presidente Bolsonaro. Então, senhor presidente, para concluir, assim, é chato ouvir perdedor de eleição, pô, vai chorar em casa. Com a palavra, deputado Bartô. Bem breve, senhor presidente, falar sobre a questão da prisão segunda instância, para todo mundo entender a seriedade do que isso significa e como isso privilegia poucos no Brasil, a prisão na segunda instância só não é aceita pelo Brasil nos 194 países da ONU. Quando você vai para índices de quem recorre à segunda instância e depois às instâncias superiores, apenas 9% dos condenados recorrem à segunda instância. Isso demonstra que poucas pessoas têm capacidade financeira para responder para a segunda instância. Então, toda a população pobre, os 91% dos pobres que o PT tanto defende, eles são presos em primeira instância. E da segunda instância para instâncias superiores, apenas 28%, ou seja, menos de 3% da população brasileira tem acesso a instâncias superiores. E, por isso, manter a prisão apenas depois de trânsito julgado em instâncias superiores é um desacato à população como um todo. É totalmente inviável. É realmente condecorar a impunidade àqueles que têm acesso a recurso financeiro ou influências ali nesses tribunais. E fazer uma justiça social é, sim, defender a prisão na segunda instância, porque aí, sim, a gente dá a justiça para todos de forma igual. Obrigado, presidente. Com a palavra, deputado Douglas Mello. Senhor presidente, respeitando a democracia da casa e as opiniões, mas eu vou me abster de emitir a minha opinião sobre esse assunto, mas eu quero chamar a atenção do povo de Minas para o que a Assembleia Legislativa conseguiu neste momento. Mesmo diante de momentos tão complicados pelo qual o Estado vem passando desde o início desse ano, quando aconteceu o acidente em Brumadinho, ainda assim a Assembleia vem demonstrando para os mineiros a importância dessa casa e desses 77 deputados estaduais. Graças a toda uma união da Assembleia, respeitando o ponto de vista de cada um, a Assembleia vai dar ao governo do Estado a solução para o problema do 13º deste ano, deste pagamento que é tão importante. Então, aproveitando que nós estamos falando de questões polêmicas, falando de liberdade, eu posso dizer que a Assembleia, ao discutir a antecipação do nióbio, nós estamos dando a liberdade ao servidor de fazer aquilo que é dele por direito. Dele poder viajar no seu final de ano, de poder pagar as suas contas, de poder planejar a sua vida para o ano que vem. E esse era um sonho do servidor público do Estado de Minas Gerais. Eu não quero entrar nas polêmicas que vêm acontecendo a nível de Brasil, mas quero aqui demonstrar, presidente, a importância dessa casa para o povo de Minas e principalmente para o servidor estadual que está sofrendo há tanto tempo, que vem enchendo essas galerias desde o início do ano, preocupado com a situação atual do Estado e com o seu salário. E quero aqui lembrar o que a Assembleia fez desde o início. Aprovamos aqui a lei que endureceu as leis na fiscalização das barragens. Aprovamos a reforma administrativa numa economia muito maior do que aquela que o governo havia proposto. E agora estamos aqui, como o senhor presidente disse para a imprensa, numa maturidade muito grande e provando que aqui se tem deputados de centro, de oposição ou situação, existe um foco principal da casa, que é o de resolver os problemas de Minas. E o governo não está tendo dificuldade alguma aqui nessa casa quando os projetos são para beneficiar os mais de 22 milhões de mineiros. Quero aqui então, senhor presidente, parabenizar o senhor
pela condução que vem tendo e, é claro, por conseguir aglutinar a casa, mesmo em momentos tão críticos como esse que a gente está aqui presenciando, que é normal, que é um momento onde que um pensa de uma forma, outra ala pensa de outra forma, isso é a democracia. Mas temos sim que reconhecer a importância da Assembleia para resolver o problema, principalmente, do servidor público do Estado. Eu me orgulho de fazer parte dessa casa, que representa a democracia, mas é a força do mineiro. E dessa vez, com a aprovação do projeto, que daqui a alguns dias vai acontecer aqui nesse plenário, nós estamos demonstrando que existem opiniões diferentes. Mas quando se trata do bem-estar e também de prestação de serviço ao cidadão e ao servidor público do Estado, nós nos unimos e estamos aperfeiçoando os projetos. Mais uma vez, deixo aqui esse reconhecimento, presidente, ao que a nossa equipe técnica fez e a todos os deputados para que esse projeto venha para a pauta e seja aprovado mais breve. Com a palavra, deputado Betão. Obrigado, presidente. Eu prometo ser breve. Eu sei que nós estamos com uma pauta cheia, né? Uma pauta extensa aqui para ser votada no dia de hoje. Mas depois de tantos ataques proferidos aqui ao nosso partido, eu não poderia pelo menos deixar de falar, tecer alguns comentários. Porque, na verdade, eu fico impressionado com o medo que os bolsonaristas têm do Lula. O medo que os bolsonaristas têm do Partido dos Trabalhadores. Estão se borrando depois que Lula foi solto. O presidente, ou essa coisa que tenta se chamar de presidente, o Bolsonaro, que não tem condições de debater com uma criança de 6 anos, disse há 11 meses atrás, presidente Cristiano, que ele ia acabar com o PT e ia manter o Lula preso. O partido dele hoje está acabando e o Lula está solto. Porque foi, agora sim, resguardada a Constituição. Eu saúdo o presidente Lula porque ele se dispõe, está com muita vontade de rodar todo o Brasil para organizar, ajudar a organizar a classe trabalhadora contra todos esses ataques que estão sendo feitos por esse desgoverno. É disso que eles têm medo. E como não tem argumentos, não tem como defender esses projetos que estão sendo apresentados, eles partem para ataques de todo tipo, continuando com a política de fake news, de mentiras. Então, senhor presidente, a palavra de ordem hoje, que foi Lula livre, agora é Lula inocente, porque nós vamos demonstrar que esse juiz, agora ministro, parcial, que ajudou o tempo todo a Bolsonaro para poder ganhar um cargo de ministro, é o cara que articulou toda essa discussão para poder tirar Lula das eleições, porque ele ganhava no primeiro turno, foi preso e ganharia ainda preso. Então conseguiram tirar ele das eleições para colocar esse coiso que está atacando todos os direitos dos trabalhadores, seguindo vários modelos, inclusive o chileno, que foi o ministro Paulo Guedes, que aprovou aquela porcaria no Chile que está sendo derrotada agora pelo povo chileno nas ruas. Obrigado, presidente. Vem à mesa requerimento da deputada Marília Campos, que requer, nos termos regimentais, a inversão de pauta, de modo que o projeto de lei de número 5.306 de 2018 seja apreciado em primeiro lugar. Em votação, requerimento. Discussão, senhoras, senhor deputadas, vossa excelência tem que colocar a discussão primeiro, presidente. Que o aprovo permaneçam como se encontra. Aprovado. Em seguida, daremos a palavra ao deputado Alencar da Silveira Júnior, também requerimento do deputado Sargento Rodrigues, que requer, nos termos regimentais, a inversão da pauta, de modo que os projetos de lei número 5.054 de 2018, 592 de 2019 e 5.175 de 2018 sejam apreciados em último lugar nesta ordem. Em votação, o requerimento. As senhoras e senhores deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Com a palavra, para a questão de ordem, deputado Alencar da Silveira Júnior. Senhor presidente, falava com o deputado Mário Caixa aqui dos acontecimentos do último domingo, que essa casa não teve oportunidade de falar ainda, no Mineirão. E entendo eu que nós temos que fazer urgente uma reunião na Comissão de Justiça, ou na Comissão de Esportes, trazendo os clubes e o detalhe, a Minas Arena para essa casa aqui, porque a Minas Arena não está cumprindo uma lei desta casa. A casa, lei de minha autoria, aprovou
com bebida até os 45 minutos, ao primeiro minuto do primeiro tempo. E não está sendo cumprido. E foi bom acontecer isso, senhor presidente, que mostrou que não está tendo fiscalização, o Estado tem que fiscalizar, e não está tendo a fiscalização também da Minas Arena com os torcedores, onde nós vimos garrafas de vodka sendo quebradas. E aí faço um apelo ao deputado Gustavo Valadares, depois do último domingo, mostrou que nós não podemos continuar com esse projeto aqui nessa casa. Ele tem que retirar um projeto que permite a bebida todo o tempo, senhor presidente. Nós temos que mostrar, e o exemplo de Minas foi para todo o Brasil, e aqui a fiscalização tem que acontecer. Então, quero deixar bem claro, essa casa tem que entrar na discussão, nós temos que mostrar e exigir da Minas Arena essa fiscalização. Por quê? No Independência, aos 45 minutos, ou melhor, no primeiro minuto do segundo tempo, é paralisada a venda de cerveja, de bebidas, principalmente também, e também nos camarotes. E para finalizar, presidente, o deputado Caixa falava aqui, ó, está dura essa sessão, né, deputado? O deputado Caixa falou, está dura a sessão. Está duro, está fazendo o Cruzeiro sair da zona de rebaixamento do Campeonato Mineiro. E para finalizar, senhor presidente, eu quero agradecer a Vossa Excelência, a homenagem que Vossa Excelência faz hoje ao meu América. Muito obrigado a Vossa Excelência por hoje reconhecer a vitória do América ontem. Estamos rumo, voltando para a Série A. E Vossa Excelência com essa gravata verde, bonita, radiando essa casa. Muito obrigado. Solicito ao deputado Carlos Henrique a recomposição de quórum para que possamos prosseguir com as votações. Primeira chamada. Agostinho Patrus, presente. Antônio Carlos Arantes, presente. Cristiano Silveira, presente. Alencar da Silveira Júnior, presente. Tadeu Martins Leite, ausente. Carlos Henrique, presente. Arlen Santiago, ausente. Ana Paula Siqueira, ausente. André Quintão, presente. Andréia de Jesus, ausente. Bartô, presente. Beatriz Cerqueira, ausente. Betão, presente. Betinho Pinto Coelho, presente. Bosco, ausente. Braulio Brás, presente. Bruno Engler, ausente. Carlos Pimenta, ausente. Cássio Soares, presente. Celinho Sintrocel, presente. Celis Laviola, ausente. Charles Santos, presente. Cleitinho Azevedo, presente. Coronel Henrique, ausente. Coronel Sandro, presente. Dalmo Ribeiro, presente. Delegada Sheila, ausente. Delegado Eli Grilo, ausente. Dorgal Andrada, ausente. Douglas Melo. Douglas Melo está ali presente. Doutor Jean Freire, ausente. Doutor Paulo, ausente. Doutor Wilson Batista, ausente. Duarte Bechir, presente. Elismar Prado, ausente. Fábio Avelar, presente. Fernando Pacheco, presente. Gil Pereira, ausente. Glaicon Franco, presente. Guilherme da Cunha, presente. Gustavo Mitre, ausente. Gustavo Santana, ausente. Gustavo Valadares, presente. Eli Tarquínio, presente. Inácio Franco, ausente. Ione Pinheiro, presente. João Leite, ausente. João Magalhães, ausente. João Vitor Xavier, ausente. Laura Serrano, presente.
Leandro Genaro, ausente. Leninha, ausente. Léo Portela, ausente. Leonide Bolsas, ausente. Luiz Humberto, presente. Marília Campos, presente. Mário Henrique Caixa, presente. Marquinho Lemos, presente. Mauro Tramonte, presente. Neilando Pimenta, ausente. Noraldino Júnior, ausente. Oswaldo Lopes, ausente. Professor Cleiton, ausente. Professor Irineu, ausente. Professor Wendel Mesquita, ausente. Raul Belém, ausente. Repórter Rafael Martins, ausente. Roberto Andrade, ausente. Rosângela Reis, ausente. Sargento Rodrigues, ausente. Sávio Souza Cruz, ausente. Tiago Cota, ausente. Tito Torres, presente. Ulisses Gomes, ausente. Virgílio Guimarães, ausente. Presente, Virgílio Guimarães, presente. Zé Guilherme, presente. Zé Reis, ausente. Entra no plenário o deputado João Leite, presente. Professor Cleiton, presente. Segunda chamada. Tadeu Martins Leite, ausente. Você acompanha a realização da segunda chamada para recomposição do quórum aqui no plenário da Assembleia Legislativa. É feita a chamada dos deputados, nome por nome, para ver se há o quórum necessário para a votação dos projetos que estão em pauta na tarde de hoje. E é sobre esse assunto, sobre essa votação, que eu converso agora com o nosso comentarista político, Marco Antônio Soalheiro. Marco Antônio, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Maria Cláudia, obrigado. Boa tarde a todos que nos assistem. Marco Antônio, esses projetos são aqueles que estavam para ser votados na semana passada e, como não houve um acordo em relação ao projeto da Codemig, da antecipação dos recebíveis, só agora estão voltando. E houve aí um acordo de líderes, né, para que isso tudo pudesse acontecer. Explica para a gente melhor o que aconteceu. Já havia uma expectativa de que esses 17 projetos que estão na pauta de hoje, de autoria de parlamentares, realmente fossem votados essa semana, já que a discussão deles foi interrompida na semana passada por desavenças em torno de um projeto que não se encontrava na pauta, que era o da antecipação de recebíveis da Codemig. Então, nesta terça-feira, esses projetos devem ser votados ainda nessa terça-feira, ao longo, na sequência dessa reunião. E amanhã, em reunião extraordinária, começam a ser votados projetos do Executivo, entre eles a criação dos fundos estaduais do trabalho e de erradicação da miséria, e também projetos que fazem alterações administrativas na AGE e na EPAMIG. Em relação ao projeto de antecipação dos recebíveis da Codemig, que é a principal aposta do Poder Executivo para tentar pagar o 13º salário de servidores e colocar em dia o pagamento do funcionalismo, esse projeto tem um prazo de apreciação que foi definido pelos líderes, um prazo limite até 18 de dezembro. Mas pode ser que seja apreciado antes. Ele vai ser alvo de audiência pública na Comissão de Minas e Energia na próxima semana, no dia 20. Em seguida, passará pela Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária e será votado quando estiver com a discussão amadurecida entre os deputados. E hoje a pauta aí com 17 projetos de lei, né, Marco Antônio? Vários projetos dos deputados, várias também têm doações de imóveis e vários projetos, né, feitos pelos deputados ao longo desse ano e também alguns de anos passados também. Né? São projetos de autoria dos parlamentares e um destaque é que alguns desses projetos são projetos de autoria de deputados novatos, né? Deputados que podem ter aí seus primeiros projetos de lei aprovados depois que iniciaram seus mandatos aqui na Assembleia. Agora, Marco Antônio, ontem houve essa grande reunião que repercutiu bastante, esse encontro de líderes, foi feito uma entrevista coletiva à imprensa,
Deputado Agostinho Patrus, presidente da Assembleia, conduziu uma coletiva à imprensa com a presença dos líderes para informar o acordo que foi feito para a votação de alguns dos principais projetos do Executivo que estão aqui na Casa em tramitação. E foi definido, né, que o projeto, por exemplo, que antecipa os recebíveis da Codemig será votado até o dia 18, mas que alguns outros não serão. Como será o projeto da recuperação fiscal ficou para o ano que vem? Ficam para o ano que vem por esse acordo de líderes que foi firmado, o projeto que autoriza o Estado a aderir ao regime de recuperação fiscal com a União e também o que trata da própria privatização da Codemig. Muito obrigada, Marco Antônio. Vamos acompanhar a reunião e a votação dessa tarde. Que dispõe sobre a promoção da igualdade entre os gêneros e acrescenta dispositivo à Lei nº 11.039, de 14 de janeiro de 93. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão dos Direitos da Mulher opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, o projeto de lei 5.306 de 2018 da deputada Marília Campos, que dispõe sobre a promoção da igualdade entre os gêneros. O projeto estabelece como objetivos estimula o desenvolvimento de ações voltadas à promoção da igualdade de gênero de forma coordenada entre os órgãos públicos estaduais e municipais, além do incentivo à criação de conselhos municipais voltados para os direitos da mulher. Votaram sim, 31 senhoras e senhores deputados. Votaram não, 4 senhoras e senhores deputados. Um voto em branco e a presença de 5 deputados em comissão. Portanto, está aprovado em primeiro turno o substitutivo número 1 ao projeto de lei 5.306 de 2018 da deputada Marília Campos. A presidência interrompe, suspende os trabalhos por alguns minutos para entendimentos. Finalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Desenvolvimento Econômico opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Constituição e Justiça. Continua em discussão o projeto. Com a palavra para discutir o deputado João Leite, que ainda dispõe de 24 minutos e 35 segundos para o seu pronunciamento. Senhor presidente, continuamos falando do rocambole, delicioso rocambole de Lagoa Dourada, nossa querida Lagoa Dourada. Mas, senhor presidente, minha presença aqui também é para lamentar que não possamos ter um entendimento para o pagamento aos servidores públicos do Estado de Minas Gerais. Muito fácil estar aqui na tribuna. E, enquanto isso, nós temos nossos professores, as nossas cantineiras nas escolas trabalhando, temos os médicos no João 23 atendendo, nos diversos hospitais do Estado, atendendo as pessoas, a segurança pública trabalhando, e nós estamos aqui tentando convencer para votarmos aquilo que nesse momento interessa àqueles que prestam serviço para a população de Minas Gerais, que é receber
o seu 13º. O servidor público, o deputado Dalmo Ribeiro, já não recebeu, no último governo, o 13º salário. Recebeu por 4 anos parcelados. E agora nós estamos aqui fazendo essa cera. Nós temos que votar para o servidor do Estado receber. Alguns ficam dizendo que o deputado Sargento Rodrigues vai ficar com os louros disso. Que fique deputado Sargento Rodrigues, o deputado não sei quem, a deputada não sei quem. Quem vai ficar com os louros é o servidor que vai receber pelo trabalho que ele faz no Estado de Minas Gerais. Essa casa tem que reconhecer isso. Então, a minha presença aqui é para insistir para que construamos um acordo para votarmos o projeto. Não é possível que teremos uma reunião no dia 20, para no dia 20 discutir e para que explique que vai ser antecipado um recurso da Codemig. Não é a venda da Codemig, como que o PT quis fazer, vender a Codemig. Não é isso. Nós estamos falando em antecipação de recebíveis da Codemig, para quê? Pagar o salário em dia do servidor público do Estado, coisa que o governo passado não fez, e pagar o 13º salário, que também o governo passado não pagou, e o governo atual teve que pagar o 13º que o governo passado não pagou. Então, eles querem discutir só no dia 20. Depois, vamos aproximando do final e início do recesso parlamentar. E querem votar no dia 18 de dezembro este projeto. É inaceitável. Para quem isso serve? Ou para que serve isso que nós estamos vivendo nesse momento? Qual que é o interesse neste momento? Eu tenho interesse aqui. Eu quero que o servidor receba. Estou aqui pronto para votar para que um Estado que está numa situação difícil tenha um recurso antecipado para pagar o seu servidor. Servidor da saúde, servidor do meio ambiente, servidor da educação. E vemos então as pessoas parecendo que não é com elas. Não, é porque eu preciso de explicação tal. Imagine, não é? Aqui eles fizeram parte de um governo que pegou 6 bilhões antecipados de depósito judicial, pegou o dinheiro do depósito judicial da mulher que foi abandonada pelo marido, dos filhos que foram deixados pelo pai, pegaram 6 bilhões numa velocidade aqui nessa casa. Claro que eu votei contrário. Mas eles disseram que o dinheiro era para utilizar, até hoje não sabemos como é que foi utilizado, 6 bilhões. Eu ouço o deputado Sargento Rodrigues. Deputado João Leite, é com enorme tristeza, deputado João Leite. E talvez alguns colegas deputados precisem ouvir o encaminhamento de forma bem mais clara do que a gente está fazendo. Eu ouvi nos bastidores que um determinado deputado disse assim: olha, deputado Sargento Rodrigues está querendo aprovar o 1.205 por causa do servidor de segurança. O 1.205, deputado Betinho, deputado Mauro Tramonte, ele resolve o problema é de todos os servidores civis e militares. É de todos. Não é problema. Porque a segurança pública, você pega lá, ativo e inativo, pensionista, polícia civil, polícia militar, bombeiro, sistema prisional, dá 100 mil servidores. Mas o conjunto de servidores são 600 mil, Mauro Tramonte. Aí, querem que a gente engula que não há obstrução ao projeto? E ontem eu disse mesmo ao presidente, falou: olha, presidente, eu ouvi alguns colegas deputados dando entrevista, não é obstrução, nós queremos fazer um debate agora, deputado João Leite. Ah, não, eu tenho que esperar a procuradora de contas do MP de contas chegar que está viajando para fazer audiência pública. Aí não. Eu já disse, deputado João Magalhães, votei contrário, agradeço ao deputado Oswaldo Lopes, que assinou o requerimento, pedido de urgência, votou contrário, mas eu já disse, deputado João Leite, e eu gostaria muito que os outros colegas deputados,
caso seja mantida essa audiência pública, que é para obstruir, que é para postergar a tramitação do 1205, eu gostaria que comparecesse lá no dia da audiência e explicasse para 3 mil, 5 mil servidores por que que está obstruindo a matéria. Eu gostaria, porque com certeza nós teremos lá, deputado João Leite, 3 mil, 5 mil servidores públicos e, obviamente, 90% da segurança pública estarão lá. Tenta explicar para esses servidores por que que o deputado está obstruindo. Não, nós queremos apenas saber as informações, nós queremos ter o direito de dar ao Poder Legislativo as condições de fazer a matéria tramitar no tempo do Legislativo. Eu disse ao doutor Otto, hoje pela manhã, que estava muito preocupado, o doutor Otto Levi, na semana passada, deputado João Leite, ele disse em reunião do nosso bloco, nós não temos o dinheiro. E aí nós temos um colega deputado aqui, ó, que nos bastidores está afirmando para todo mundo e vendendo que tem o dinheiro. Ah, e aí o secretário que manuseia as informações falou, não tem. Mas aí, deputado João Leite, o que que a gente está vendo o governo ceder? O governo está cedendo porque ele está evitando problemas, desgastes, milindres com o Poder Legislativo. Mas eu não tenho esse problema, não. Eu não tenho, não, deputado João Leite. Se algum deputado quiser ficar milindrado comigo, quiser me xingar da tribuna, pode xingar. Porque da mesma forma que um apresenta um requerimento para levar o projeto, para discutir em reunião conjunta, eu apresento outro requerimento. E eu faço isso aqui, a partir de Vossa Excelência, durante a discussão de uma matéria. Então, eu estou aqui fazendo um apelo, pelo amor de Deus, deixa os servidores públicos, civis e militares, ter a tranquilidade e a garantia de receber em dia. Ah, deputado, mas foi feito um acordo ontem, que até 18 de dezembro, que me parece que é o calendário que o nosso presidente estabeleceu para que os trabalhos sigam até 18 de dezembro, o projeto será aprovado. Mas aí, deputado Charles Santos, vai chegar aqui no dia 18, o PL 1205 está na pauta. Aí vem um aqui e fala assim, não, mas fulano de tal não instalou isso para mim lá no tal lugar. Ou a emenda minha que eu fiz não foi paga. Eu peço vista ou eu vou discutir. Ponto. E aí? Quem vai segurar? Ninguém segura. Porque ninguém pode impedir Vossa Excelência de apresentar um requerimento. Ninguém pode impedir o deputado de discutir uma matéria, de encaminhar a matéria. Não pode. Então, do mesmo jeito, e eu estou fazendo um apelo ao nosso presidente, do mesmo jeito que o deputado Ulisses Gomes apresentou um projeto, um requerimento, pedindo para o projeto passar na Minas Energia, do mesmo jeito que o deputado João Magalhães acabou de aprovar agora na Comissão de Administração Pública um requerimento para reunião conjunta, para audiência conjunta, do mesmo jeito o outro deputado também pode fazer, no outro sentido. E aí, não adianta querer vir me atacar, não, porque eu estou falando o que é o regimento. Agora, eu, deputado João Leite, eu estou fazendo um apelo, não é de hoje. Ah, mas eu não quero saber se vai pagar a minha emenda. Deputado Sargento Rodrigues, só para ajudar, amanhã é a reunião da Comissão de Minas e Energia. Se ela não reunir ou não votar, nós vamos para mais uma semana tratando dessa questão. É, sem dúvida, uma obstrução muito clara. Clara. Pode chegar e dar entrevista para fora. Pode dizer para fora, não estou obstruindo, tal, tal, tal. Mas para nós aqui, não. Para nós, nós conhecemos cada movimento que um colega deputado faz ou não faz. A gente sabe se ele está com um intuito ou não. Então, o que me deixa triste é que agora, na comissão, eu disse para o deputado João Magalhães, presidente da comissão, falou, ô, João Magalhães, no governo passado, tramitou dois projetos de recomposição da perda inflacionária da educação. Alguém apresentou um único requerimento? Não.
Audiência pública? Não. Pediu passar em outra comissão? Não. Não teve nada disso. Por quê? Porque era o servidor. Ah, mas o pessoal da educação é ministro dos olhos do PT. E daí? É servidor público. Aprovamos. Aprovamos a PEC inconstitucional, que eu falei, inconstitucional. E eles votaram isso aqui tudo, e vaiaram a todos nós, deputado Bexi, que estava posicionando e falando, olha, não adianta querer estabelecer piso aqui, porque lá no 37 fala lei específica, deverá ser mandada toda vez que houver uma reposição. Então, eu quero aqui, deputado João Leite, é simplesmente fazer o seguinte, olha, para aqueles que querem obstruir e que não querem chamar de obstrução, quer te chamar, não, eu tenho direito? Tem. Beleza, tem o direito de usar o regime interno. Só deve lembrar que os demais colegas também têm o direito de usar o regimento. Mas eu faço um apelo, pelo amor de Deus, vamos aprovar a matéria, ou vamos pelo menos melhorar esse prazo, porque a audiência pública é dia 20. E aí, sabe Deus quando chegará no plenário em primeiro turno, para depois voltar em segundo turno na comissão, para depois voltar em segundo turno. Então, apelo, pedido que eu faço, pelo amor de Deus, lembra dos servidores. Agora, se não quer tratar do tema, tudo bem, deputado João Leite. Então, né, nós vamos também convidar os servidores, a comparecer na audiência pública. Aí o deputado faz os questionamentos todos ao secretário, ao Tribunal de Contas, a quem quiser, e explica para o servidor que está lá que quer receber no quinto dia útil e o 13º dia. Quem sabe, deputado João Leite, Vossa Excelência fazendo um apelo, porque, ah, não, o deputado Sérgio Rodrigues está preocupado com segurança. Não, não é só segurança, não. É 600 mil servidores, ativo e inativo, de todo o conjunto dos servidores públicos que precisam receber no quinto dia útil. Salário de deputado não está parcelado. De desembargador e juiz não está parcelado. De procurador e promotor não está parcelado. De conselheiro do Tribunal de Contas não está parcelado. Quem está? São os pobres coitados que o governo do PT arrebentou 4 anos no ano passado, deputado João Leite. Obrigado. Obrigado. É interessante dizer, deputado Sargento Rodrigues, que no governo passado, 24 projetos tramitaram em regime de urgência nesse plenário. É o chamado Ben Johnson. Ouço com muito prazer o líder, deputado João Vitor Xavier. Meu querido amigo, deputado João Leite, eu acho que alguns esclarecimentos se fazem importantes. Eu fui designado relator desse projeto na Comissão de Minas e Energia. Fui avisado, inclusive, pelo deputado Sargento Rodrigues, que é testemunha disso, que me ligou e eu tomei conhecimento através dele. Vossa Excelência falou da Comissão de Minas e Energia que teremos amanhã. Hoje, a Comissão de Minas e Energia está numa audiência pública externa. Então, eu só serei atendido pela equipe técnica da comissão para estudar o projeto amanhã. Então, é impossível se pedir para um deputado que foi nomeado ontem, que no mesmo dia solicitou o atendimento técnico para funcionários que também têm hora de trabalho. O senhor sabe disso, o senhor está na casa aqui há mais de 20 anos. A equipe técnica vai nos atender amanhã. Então, a partir de amanhã, eu terei condições de fixar o prazo para apresentar o parecer. Agora, eu só quero destacar um detalhe, deputado João Leite, e ao deputado Sargento Rodrigues, que falou sobre a questão da audiência pública. Quem me ligou, não fui nem eu autor de pedido de audiência pública, mas para que se faça justiça. Eu não sei se isso aconteceu com outros deputados, mas eu recebi pessoalmente um pedido do secretário Otto Levi pedindo para vir aqui. Ele pediu para vir aqui. Então, eu acho que é preciso que haja um encontro de informações, porque isso aqui está parecendo uma discussão, olha, mas o Estado está com pressa, mas o secretário pediu para vir aqui. Então, o secretário Otto Levi, ele me ligou pessoalmente pedindo para vir aqui. E eu considero que, para o meu parecer, seja importantíssimo que ele seja ouvido. Se ele vier aqui hoje, para mim está bom, se ele vier aqui amanhã, para mim está bom também, se ele vier depois de amanhã, para mim está ótimo também. A partir do momento que ele vier, trouxer os dados necessários para a formulação do parecer, nós teremos condições de formular o parecer. Agora,
É humanamente impossível, deputado João Leite, que seja apresentado um parecer amanhã de um material que sequer chegou pela equipe técnica à minha mão, porque a equipe técnica está viajando. Eu não tenho como dar um parecer de um material que a equipe técnica da casa sequer teve condição de sentar conosco. É humanamente impossível. E registro ainda que a audiência com o secretário Otto é um pedido do próprio secretário. Tá bem. Ele me ligou pedindo tá isso. Então, assim Obrigado. Que for providenciado a possibilidade técnica pela equipe técnica e a presença do secretário que pediu para vir aqui, assim teremos condições de fazer esse trabalho. Muito obrigado. Ouço o coronel Sandro. Deputado João Leite, obrigado. Olha, na verdade, primeiro que esse projeto não tinha que estar passando na comissão da qual o João Vitor vai ser relator, para começar. Segundo, projetos dessa relevância nunca foram tratados dessa maneira aqui, postergando tanto a apreciação. E lembrando, deputado João Leite, que não é um projeto de interesse do governo tão somente. É um projeto que interessa a todos os servidores públicos do Estado de Minas Gerais, aí incluídos os servidores da área de segurança, como eu já disse, nós negociamos isso já há algum tempo, e também os outros segmentos do funcionalismo, para receber o 13º, regularizar o pagamento do 5º dia. Então, essa é a nossa indignação. E, como Vossa Excelência muito bem disse, não tem como dizer que não é obstrução. É claro que é obstrução. O que me chama muita atenção, eu já falei aqui na outra oportunidade nesse plenário, é que o Partido dos Trabalhadores, participando dessa obstrução, para postergar ou dificultar o pagamento de salário do 13º salário para o segmento do funcionalismo, que eles passaram aí anos dizendo que defendem. São os paladinos da justiça, defensores do funcionalismo. E aí, deputado Ulisses apresenta um requerimento para levar o projeto lá para a sua comissão, agora aparece outro de reunião conjunta, audiência pública, enfim. Eu já gostei hoje, eu li, saiu uma matéria no Tempo, que os líderes se reuniram, já se comprometeram a votar o projeto. Então isso não pode deixar de ser esquecido aqui, vão votar. Só que nesse tempo está demais. Nós temos que buscar uma antecipação para isso. E, lamentavelmente, mas ao mesmo tempo, é medida democrática na minha avaliação, eu junto com o deputado Sargento Rodrigues, nós vamos convocar os servidores para estar aqui. Eu tenho certeza que o servidor da Segurança Pública vai estar aqui. Os outros, como o Partido dos Trabalhadores não deve mobilizar, capaz de não virem. Eu espero que venham também. Para ver aqui quem quer votar rápido, quem quer agilizar e quem não quer. Porque tem que ficar bem claro. E no mais, senhor presidente, conforme foi combinado, só estou usando aqui uma parte do deputado João Leite, estou abrindo mão da discussão desse projeto do rocambole do deputado Cristiano Silveira, para que a gente possa dar sequência aos trabalhos aqui hoje. Obrigado, deputado João Leite. Obrigado, coronel Sandro. Coronel, quero lembrar aqui 24 projetos na legislatura passada receberam por parte do governador do estado medida de urgência. Urgência, tramitado em regime de urgência, numa velocidade nessa casa, 6 bilhões apanhados aí dos depósitos judiciais. Depois dinheiro, não sei onde, saiu dinheiro de tudo quanto é lugar para aquele governo. E agora, para o servidor público, essa cera monumental. Eu, enquanto atleta, não fui especialista em cera, mas eu estou vendo aqui, fazia 1-0, o pessoal fazia uma cera, e a gente está vendo aqui muita gente especialista em cera. Estou olhando para um deles, fazendo uma cera. É que a gente não está precisando de dinheiro, né? O servidor está precisando. Ouço o deputado Alencar da Silveira, depois o deputado Virgílio, meus contemporâneos deputado... na Câmara Municipal de Belo Horizonte. Tá certo. Deputado João Leite, já que nós já desviamos do assunto mesmo, porque o assunto seria o recombole, mas é uma pequena correção, com a excelência esportista, vai ver que não é. Você tem dois tipos de projeto rápido. Tem o chamado trem-bala, que é o rápido normal.
O Ben Johnson, que Vossa Excelência referiu, é o rápido e viciado. Vamos nos lembrar que ele teve a medalha de ouro caçada, porque ele estava dopado. Então, na gíria parlamentar, o Ben Johnson é o rápido e viciado. Você passa rapidinho, driblando os adversários, escondendo a pauta, votando requerimentos em última hora para incluir. Esse é o Ben Johnson. E o outro é... Então, eu não sei se de um jeito ou de outro, mas eu acreditei que o governo tinha dito que vai fazer o pagamento independente da votação. Se isso for verdade, tudo bem. Se não, eu acho que alguma coisa poderia ser realmente discutida. Mas eu queria... Agora, falando sério, o outro era sério também. Se houver segurança de que não haverá interferência do Ministério Público e do Tribunal de Contas para se evitar esse caminho, é uma segurança a mais. É opinião minha, isenta nisso. Mas a afirmativa que eu vi no jornal de hoje do governo, dizendo que vai pagar, tendo ou não tendo a votação, tendo apenas a segurança de que essa votação virá, isso corresponde, isso é fato, isso permite a segurança de se consultar o Ministério Público e o Tribunal de Contas para se evitar um texto descuidado. Eu me posiciono muito em função das coisas realmente do que a disputa política, que é importante, é válida, mas eu já estou um pouco passado da idade para ficar o tempo inteiro nisso. Então, só mais uma vez, cumprimentando Vossa Excelência. Obrigado. Pela delicadeza e pela simpatia. Muito obrigado. De acolher aqui o meu à parte. Um maior prazer, deputado. Coronel, deputado João Leite, coronel é sempre o coronel Virgílio Guimarães. Vossa Excelência fala de cera, e Vossa Excelência foi o maior jogador que já fez cera nesse Brasil. Todo mundo sabe disso. Agora, de cera, eu acho que a casa está andando, deputado João Leite. Eu só deixo aqui quando Vossa Excelência coloca, desde a primeira hora, senhores deputados, gostaria de deixar bem claro que nós estaremos votando favorável ao projeto. Nós não participamos de nenhuma comissão, deputado João Leite, mas quando Vossa Excelência coloca e compara a situação hoje com um time de futebol, eu quero alertar a todos os companheiros que o que está sendo feito hoje é o que acontece no futebol brasileiro. O deputado João Leite sabe disso. O presidente está disputando um campeonato, e ele sabe ou ele tem que subir ou ele tem que reforçar o time, ele pega dinheiro aqui, pega dinheiro dali, pega dinheiro dali. E o que, que acontece? Na hora que chega no outro campeonato, o presidente deixa o cargo, passa para outro presidente, e na hora que vira o ano, ele não consegue disputar nenhum campeonato mineiro, ele tem que disputar com a base. Então, o que, que nós vamos para finalizar? Eu sei que seu tempo é curto. O que, que eu estou entendendo? Nós estamos adiantando até 2032. Um dinheiro que dá para se pagar até fevereiro, até março. Março, abril. Abril, acabou o dinheiro. Então, como é que nós vamos fazer a partir de março? Estou alertando isso para essa casa e, a partir de março, se Deus quiser, nós vamos, de repente, estar vendendo outra coisa, né? Nós vamos entregar, antecipar primeiro, escrevam, senhores... Senhoras, essa política tem que mudar. Nós estamos antecipando para 32 nióbio. Aí vai chegar em fevereiro, o governador vai mandar para essa casa aqui, ó, ou vende a CEMIG ou não tem dinheiro para se pagar o funcionalismo até dezembro. Chega em dezembro, ele vira para você e fala assim, ou vende a Copasa e vai vendendo, vendendo, vendendo. Eu acho que nós temos que ter criatividade. O governo tem que ter criatividade e a arrecadação aumentar e melhorar. Mas não era a maneira que está sendo feita hoje. Só vender, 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 aí fica muito fácil. Vou votar favorável, não vou obstruir. E olha aqui, ó. Vossa Excelência sabe. Antecipar receita é difícil. Nós já vimos isso no passado, eu não votei, Vossa Excelência não votou. E nós estamos vendo hoje. No futuro, eu acho que essa casa vai ver e a população mineira e os funcionários também vão ver. Mas nós vimos essa casa votar em regime de urgência a retirada de 6 bilhões de depósito judicial. Nem com o meu. Só encerro agora, senhor presidente, dizendo então que estão dizendo que eu fiz cera, não é? Enquanto atleta. Então eu identifico muito uma cera e obstrução. É cera, é obstrução que essa casa está fazendo. Com a palavra para discutir, deputado André Quintão, e aproveito aqui, deputado, se me permite, para lhe fazer um apelo,
porque Vossa Excelência teria mais uma hora para discutir o projeto de lei número 4.871 de 2017. Para que, se possível, Vossa Excelência possa abrir mão do seu tempo para discussão, para que nós possamos cumprir o acordado, votar os projetos dos deputados no dia de hoje e amanhã começarmos a votação de projetos acertados com o governo e que são importantes para a recomposição da financeira do governo do Estado. Então, passo a palavra ao deputado André Quintão. Bem, presidente, eu teria muito para discutir, não só em relação ao projeto, mas também a várias questões levantadas, inclusive no pinga-fogo, mas eu sou o Bloco Democracia e Luta, nós prezamos muito os acordos. E foi feito um acordo entre os líderes. Líder da oposição, líder de minoria, líder de governo, líderes dos dois blocos independentes, líder do bloco de governo, tem uma institucionalidade. O acordo é votar todos os projetos de deputados e deputadas preliminarmente. Pode votar contra ou a favor, mas votaremos. Então, queria, inclusive, aqui com o líder de governo, líder do bloco da base, deputado Gustavo, o acordo é votar todos os projetos de deputados e deputadas. Ou hoje, ou amanhã, ou quinta, ou sexta, ou sábado, mas votar esse pacote de projetos. Depois, nós fizemos um acordo para a gente já começar a votar projetos importantes. Eu acelerei um projeto do governo na Comissão de Trabalho, que cria o Fundo Estadual Trabalho, Emprego e Renda, para recepcionar recursos do FAT e outros projetos. Hoje, na Comissão de Fiscalização, o deputado Virgílio fez da mesma forma. Então, nós estamos cumprindo a nossa parte. E, em função disso, em respeito aos deputados que estão aqui no plenário, ficaram até agora, e deputadas com essa expectativa, apesar de ter muita coisa dita que não procede, mas eu vou abrir mão da discussão, do encaminhamento, para que a gente cumpra o acordo. Porque legislativo, uma coisa que a gente tem que prezar é acordo. Quando a gente cumpre acordo, as coisas andam melhores. Muito obrigado, deputado André Quintão. Portanto, em votação, projeto salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Você acompanha a votação em primeiro turno do projeto do deputado Cristiano Silveira, que confere ao município de Lagoa Dourada o título de capital estadual do rocambole. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim 34 senhoras deputadas, votaram não 2 senhoras e senhores deputados, mais 3 deputados em comissão, portanto está aprovado o projeto, salvo emenda. Em votação a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação.
Segunda chamada, em votação. Em votação agora, uma emenda ao projeto de lei do deputado Cristiano Silveira, que confere ao município de Lagoa Dourada o título de capital estadual do Rocambole. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim, 39 senhoras e senhores deputados. Houve mais um voto não, portanto está aprovada a emenda número 1 ao projeto de lei número 4.871 de 2017. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 699 de 2015, do deputado Celinto Citrocel, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Dionísio o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela condicionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira perdeu o prazo para emitir parecer. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno, a Presidência designa relator da matéria o deputado André Quintão. Indaga a Vossa Excelência se está em condições de emitir seu parecer ou se fará uso do prazo regimental. Estou em condição, presidente. Com a palavra o relator, deputado André Quintão. Proposição em análise tem por escopo autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Dionísio o imóvel com área de 2.304 metros quadrados, situado na localidade denominada Vila Benjamim Araújo, naquele município, e registrado sob número 15.427, a folhas 239 do livro 3H do Serviço de Registro de Imóveis da comarca de São Domingos do Prata. Esclareças que a Comissão de Constituição e Justiça, embora não tenha encontrado óbice de natureza jurídica ao projeto, houve por bem apresentar a emenda número 1, que dá nova redação ao artigo 1º, com o objetivo de adequar seu texto à técnica legislativa, mantendo, contudo, a destinação do imóvel em conformidade com a proposição original. Não obstante o projeto estabelecer que o imóvel será destinado à construção de uma escola pública, o prefeito de Dionísio, por intermédio do ofício 056-2015, expressou a intenção de utilizar o bem público para a construção de um almoxarifado municipal. No entanto, a Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão se declarou favorável à pretendida transferência de domínio conforme a destinação prevista no projeto. Dessa forma, além de atender aos preceitos legais que versam sobre a transferência de domínio de bens públicos, a proposição não acarreta despesa para o erário e, portanto, não interfere na execução da lei orçamentária estadual. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto 699-2015, no primeiro turno, com a emenda número 1 da Constituição de Justiça. Esse é o parecer, presidente. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, o projeto de lei número 699 de 2015, de autoria do deputado Celinho Citrocel, do PCdoB. O projeto estabelece a doação de um imóvel pelo Poder Executivo de 2.304 metros quadrados, situado na Vila Benjamim Araújo, no município de Dionísio, para a instalação de um grupo escolar naquela localidade. Votaram sim 40 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o projeto de lei número 699 de 2000 em primeiro turno, salvo emenda. Em votação a emenda número 1, com parecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação.
Segunda chamada. Em votação. A emenda número 1, que está sendo votada em segunda chamada, é, emenda ao projeto de lei 699 de 2015, que trata da doação de um imóvel pelo Poder Executivo para a instalação de um grupo escolar no município de Dionísio, faz apenas adequações de redação ao texto. Votaram sim 40 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovada a emenda número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 5.161 de 2018, deputado Fábio Avelar de Oliveira, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Leandro Ferreira o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma substitutiva número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma de substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Você acompanha a votação em primeiro turno do projeto do deputado Fábio Avelar de Oliveira, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Leandro Ferreira um imóvel de 3 mil metros quadrados para a instalação de uma horta comunitária. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim 39 senhoras e senhores deputados, não houve voto não, nem em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 5.359 de 2018, deputado Mário Henrique Caixa, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Prudente Moraes. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, as Comissões de Transporte e de Administração Pública opinam pela aprovação do projeto. Em discussão, projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, o projeto de lei número 5.359 de 2018, do deputado Mário Henrique Caixa. O projeto autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Prudente de Moraes um trecho de 1 quilômetro da rodovia AMG-0105 para a instalação de uma via urbana. Votaram sim 38 senhoras e senhores deputados, com 3 deputados presentes em comissão. Portanto, está aprovado o projeto 5.359 de 2018 em primeiro turno. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 54 de 2019, do deputado Noraldino Júnior, que altera a lei número 12.628, de 6 de outubro de 1997, que disciplina as reclamações relativas à prestação de serviço público em conformidade com o parágrafo 4º do artigo 40 da Constituição do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, a Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto, portanto, em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão,
Em votação o projeto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Você acompanha a votação em primeiro turno do projeto do deputado Noraldino Júnior, que disciplina as reclamações relativas à prestação de serviço público. Esse projeto estabelece que deverão ser afixados cartazes próximos aos guichês de atendimento com o número de telefone e o endereço eletrônico do órgão público e da Ouvidoria Geral do Estado para o recebimento de reclamações e sugestões. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim 40 senhoras e senhores deputados. Houve um voto em branco. Voto sim do deputado Duarte Bechir. Portanto, está aprovado em primeiro turno o projeto de lei número 54 de 2019. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 140 de 2019 do deputado João Leite, que autoriza o Estado a utilizar veículos automotores apreendidos em razão da prática de ilícitos administrativos ou penais e dá outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Segurança Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda 1 da Comissão de Segurança Pública. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentada ao projeto uma emenda do deputado Coronel Henrique, que recebeu o número 2. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno. A presidência encaminha a emenda com o projeto à Comissão de Administração Pública para parecer. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 493 de 2019 da deputada Ione Pinheiro, que dispõe sobre a gratuidade do reconhecimento voluntário da paternidade perante os oficiais de registro civil das pessoas naturais. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Administração Pública e de Fiscalização Financeira opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Vamos refazer a votação, porque o painel apresentou problemas. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, o projeto de lei 493 de 2019, de autoria da deputada Eone Pinheiro, do Democratas. A matéria garante a gratuidade do reconhecimento voluntário da paternidade perante os oficiais de registro civil das pessoas naturais. Estimular o reconhecimento de paternidade de pessoas. Votaram sim 39 senhoras e senhores deputados, votaram não 2 senhores deputados, portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 515 de 2019, do deputado Coronel Henrique, que confere à cidade de Ubá o título de capital estadual da indústria moveleira. A Comissão de Constituição e Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta.
A Comissão de Desenvolvimento Econômico opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. A presidência retira de pauta por falta de pressupostos legais. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 724/2019, do deputado Carlos Henrique, que dispõe sobre a realização de campanhas sobre os riscos relacionados com a pilotagem de motocicletas, bicicletas e patinetes. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo 1 que apresenta. A Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Você acompanha a votação em primeiro turno do projeto do deputado Carlos Henrique, que dispõe sobre a realização de campanhas sobre os riscos relacionados com a pilotagem de motocicletas, bicicletas e patinetes. O projeto obriga a criação e a divulgação de campanhas publicitárias pelos empresários, fabricantes e revendedores desses veículos para orientar sobre cuidados na direção. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim 38 senhoras deputados, votaram não 3 senhoras e senhores deputados, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 725/2019 do deputado Duarte Bechir, que acrescenta dispositivo à Lei nº 20.020, de 5 de janeiro de 2012, que dispõe sobre a prestação de assistência e cooperação técnicas pela CODEMIG aos municípios na construção e administração de distritos industriais e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Desenvolvimento Econômico opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, o projeto de lei 725/2019, de autoria do deputado Duarte Bechir, do PSD. O projeto acrescenta dispositivos a uma lei, a Lei 20.020, de 5 de janeiro de 2012, que dispõe sobre a prestação de assistência e cooperação técnica pela Companhia de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, CODEMIG, aos municípios na construção e administração de distritos. De acordo com o autor da matéria, o objetivo é que empreendedores regularizem o domínio das áreas adquiridas. Senhoras e senhores deputados, não houve nem voto não, nem voto em branco, portanto está aprovado em primeiro turno. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 729 de 2019 do deputado Dr. Wilson Batista, que altera a lei número 16.279 de 20 de julho de 2006, que dispõe sobre os direitos dos usuários, das ações e dos serviços públicos de saúde do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão e o projeto é retirado de pauta por falta de pressupostos legais. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 738 de 2019 do deputado Bartô, que acrescenta dispositivo à Lei 13.408 de 21 de dezembro de 1999, que dispõe sobre a denominação de estabelecimento, instituição
e próprio público do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma de substituto número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma de substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto? Eu gostaria de saber qual o nome e qual o próprio. Qual o nome? Sim, dá um nome. Eu quero apenas saber qual é o próprio público e qual o nome. O informa ao deputado Virgílio Guimarães que já está publicado desde maio o projeto com as informações. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Você acompanha a votação em primeiro turno do projeto do deputado Bartô, que veda a denominação de estabelecimento, instituição e próprio público com nome de pessoa condenada por abuso de poder econômico, político, Caixa 2 ou outros crimes. Vamos acompanhar a votação. Segunda chamada, em votação. Votaram sim, 30 senhoras e senhores deputados. Senhor presidente, registra meu voto sim, voto, por favor. Voto sim do deputado Alencar, voto sim do deputado Celindo Citrocel. Carlos Henrique. Voto sim do deputado Carlos Henrique. Voto sim da deputada Beatriz. Voto em branco do deputado André Quintão. Voto sim do deputado Sarli Santos, voto em branco do deputado Cristiano Silveira. Obrigado, gente. E os três em condição. Senhor presidente, a declaração de voto. Mais três em comissão, voto em branco do deputado Ulisses Gomes, portanto, mais três deputados em comissão, está aprovado. Em primeiro turno, o projeto de lei 738/2019 do deputado Bartô. Para declaração de voto, deputado Virgílio Guimarães. Senhor presidente, confesso que analisei pouco esse projeto e conheço pouco esse dispositivo. Claro que a denominação, que às vezes é tratada de uma forma lateral, com uma coisa menos importante, o nome dos próprios públicos, das vias públicas, os topônimos, eles são educativos, deveriam ser educativos. É um assunto que devia ser tratado com enorme seriedade, e não digo que esse projeto de lei não faça. Mas tem muitos cidadãos condenados que depois foram absolvidos pela história. Quantos e quantos são os condenados que foram absolvidos pela história? Quantos, eu poderia citar aqui dezenas, de condenados pela lei brasileira, enquanto o Brasil, não sei, de Portugal, mas também de aqui no Brasil, quantos e quantos são de condenados, são depois reconhecidos como heróis. Não é comum, eu não aprofundei. E eu falo isso porque eu dou importância àquilo que nós votamos aqui. Dou muita importância. Eu quero até dizer ao meu amigo Bartô, temos diferenças, mas eu o admiro, o seu... Como ele desponta aqui, hoje até fiz uma brincadeira com ele, falei, você é o nosso enfant terrible. O enfant terrible em francês, para quem não sabe, é aquela pessoa que é um jovem, é talento, que é ousado, criativo, e tudo isso é o Bartô. E
e às vezes até pela sua impulsividade, pela sua independência, acaba criando até alguns embaraços para o meio que vive, para o partido em que está, mas eu queria cumprimentá-lo. E por isso mesmo, sabendo dessas características e vendo o projeto, eu votei favoravelmente, confio no Bartô, mas eu me reservo também, com ele em primeiro turno, de eventualmente apor alguma emenda, alguma coisa, porque eu tenho preocupação com isso. Gostaria até de já te anunciar, senhor presidente, duas coisas. Uma é que nós estamos no tricentenário de Minas, no ano que vem, eu gostaria de fazer um projeto dando alguns marcos históricos importantes para que a juventude preste atenção na história, veja os referenciais que nós temos. E, para concluir, não podia deixar de fazê-lo, eu gostaria, já que eu vi aqui o nosso líder, André Quintão, dizendo que tem um acordo de votar todos os projetos já colocados, eu próprio tenho um projeto já votado em primeiro turno, já inteiramente pronto para o segundo turno, perêmpito, e nós, eu gostaria de ver o projeto ser colocado em votação aqui, porque já esgotou o que havia de acordo a ser feito, deixar de ser feito sobre ele, e eu requeiro a Vossa Excelência que, oportunamente, segundo o seu juízo, mas ainda dentro do nosso espaço de tempo aqui, o colocasse em votação também. Muito obrigado. É regimental o requerimento de Vossa Excelência e informa ao plenário que estamos votando matérias em primeiro turno para que esses projetos possam ser ainda analisados em segundo turno neste ano. Com a palavra para a declaração de voto, deputado Bartô. Tá, isso se trata só de um projeto contra pessoas que tenham eventualmente cometido crimes. Então, é só um projeto mesmo para poder acabar com a impunidade aí, enfim. E com isso, agradeço a todos os colegas que votaram aí, que deram coro. Sei que foi um pouco apertado aí, então agradeço muito aí. Virgílio, fica convidado para estar presente lá conversando com a minha assessora, discutir aí o projeto que você achar melhor, a melhoria. Mais uma vez, obrigado a todos. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 822 de 2019 do deputado Tito Torres, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-la ao município de Senador Firmino. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As comissões de transporte e de administração pública opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Para encaminhar com a palavra, deputado André Quintão. Presidente, faltam poucos projetos para concluirmos o acordo. Então, eu solicitaria, em nome do acordo, inclusive para agilizar, amanhã nós temos uma pauta importante com projetos do governo. Se nós não concluirmos a votação dos projetos de deputados, eu queria que a atenção dos deputados da base, que se nós não concluirmos os projetos hoje de deputados, provavelmente amanhã, dentro do acordo, esses projetos serão analisados em primeiro lugar. E se, porventura, houver algum movimento, por algum motivo, para mim inacreditável, ocorrer amanhã, o governo será prejudicado. Então, estou deixando claro, porque senão depois ainda vai falar, não aprovou o fundo disso, não aprovou o fundo daquilo. Não é oposição. A oposição está cumprindo o acordo. Acabamos de votar para dar quórum num projeto do deputado Bartô, que é polêmico, para que não caísse a reunião por ausência de quórum, inclusive contra as nossas, alguns de nossas convicções sobre o conteúdo. Então, eu queria aqui fazer um apelo, né, para todos os deputados e deputadas, são projetos de deputados, não tem nada a ver com o governo. Agora, nós fizemos um acordo. É porque eu vi uma movimentação, talvez pelo avançar da hora, mas estão pouquíssimos projetos. Eu pediria aqui, tome essa liberdade aos deputados e deputadas, que mantivesse esse quórum, até para não ter aquela sensação de que o quórum vai ser retirado, porque os projetos de deputados do PT, eu tenho certeza que não é por isso, então eu peço para o pessoal ficar aqui para a gente concluir o acordo hoje, para ajudar o governo amanhã nos projetos que estarão na pauta. Né? Me desculpe, o Luiz Humberto e o Gustavo, então estou talvez fazendo um papel que nem é o meu, de líder da oposição, mas eu estou querendo zelar pelo cumprimento do acordo amanhã. Com a palavra para encaminhar, deputado Gustavo Aladares. Eu reforço o pedido do deputado André Quintão,
São poucos os projetos que faltam para encerrarmos as votações de hoje. Em nome, como líder do Bloco de Governo, eu solicito aos deputados que permaneçam em plenário, que nos ajudem com o quórum para a aprovação dos projetos que ainda faltam, para que amanhã tenhamos a pauta praticamente limpa para a aprovação de projetos que são importantes, assim como os de hoje, para o Estado de Minas Gerais. Então, eu peço, solicito em nome do Bloco de Governo que todos permaneçam em plenário para a gente manter o quórum e as votações. Muito obrigado. Em votação, substitutivo número 1, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, o projeto de lei número 822 de 2019, do deputado Tito Torres, do PSDB. O projeto estabelece a doação pelo Poder Executivo ao município de Senador Firmino de um trecho de 650 metros quadrados da rodovia MG-124 para extensão territorial urbana. Votaram sim. Coronel Sandro, sim, aí, por favor. 35 senhoras e senhores deputados, mais o voto sim do deputado Coronel Sandro, mais o voto sim do deputado Alencar da Silveira, mais 3 deputados em comissão, portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei 822 de 2019. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 5.054 de 2018, do deputado Jean Freire, que proíbe o uso de algemas em presas ou internas parturientes na forma que menciona. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, a Comissão dos Direitos da Mulher opina pela aprovação do projeto. Em discussão, o projeto. Não há oradores. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues, para discutir. Presidente, eu pediria o processo legislativo que contém o projeto. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, presidente, fico muito à vontade para ocupar a tribuna desta casa, pois não pertence a base de governo, pertence a um bloco independente. E, obviamente, nós já conversamos, inclusive, com o autor da matéria, o deputado Dr. Jean Freire. O projeto, conhecendo o autor, sei que o deputado Dr. Jean é um deputado sério, trabalhador, e tem a melhor intenção com a proposta que aqui foi apresentada. No entanto, nós, como operadores da segurança pública, entendemos que, primeiro, que não é competência deste parlamento tratar desse assunto no âmbito do legislativo estadual. Trata-se de competência do Congresso Nacional, deputado Coronel Sandro, deputado Bruno Engler, por se tratar de regulamentação do uso de algemas em situações de prisão a determinada pessoa. Considerando, deputado Coronel Sandro, que o artigo 272 do CPP, o Código de Processo Penal, trata dessa matéria com, eu diria, de forma muito clara, nós entendemos que é uma matéria que precisa ser muito bem analisada pela Comissão de Segurança Pública, porque na semana passada, ao depararmos com esse projeto, deputado Dalmo, ele passou pela Comissão de Mulheres, mas esqueceu da Comissão de Segurança Pública. A política de segurança pública está afeta a essa matéria. E a política de segurança pública só é realizada porque a executa na ponta da linha. Então, nós não podemos, deputados estaduais,
tratar de uma vedação, se coloca algema em uma determinada pessoa ou não, sem perpassar pelo Código de Processo Penal. Porque é lá que se discute essa matéria. É lá que nós devemos discutir essa matéria. Não somos competentes. Eu até gostaria muito, deputado Dalmo, de ter a competência parlamentar, porque assim nós conseguiríamos avançar muito mais enquanto Estado membro nas questões que envolvam a segurança pública do nosso Estado. Então, esse projeto, nós entendemos que ele deve ser aperfeiçoado na Comissão de Segurança Pública e, obviamente, a Comissão de Segurança Pública. Para tal, nós pedimos, inclusive, que fosse feita uma emenda ao projeto, deputado Bruno Engler. Porque ao fazer aqui a leitura expressa do artigo 272, artigo 272 do CPP, e eu faço questão aqui de fazer a leitura do artigo, para que todos possam entender o que diz o artigo 272 do Código de Processo Penal, onde nós teremos condições de tratar dessa matéria com mais, eu diria, tranquilidade. Então é um projeto importante, é um projeto que a gente precisa debruçar em cima dele, é um projeto que vai disciplinar o uso de algemas, mas não é um projeto que trate nossa competência. Então, obviamente, até para que a gente possa aperfeiçoar a matéria, eu vi aqui a preocupação do autor, e eu volto a repetir, o doutor Jean trata-se de um deputado sério, honrado, trabalhador, e eu queria deixar isso muito claro, mas a definição de utilizar ou não algema em uma pessoa, ela precisa ser tratada no âmbito da Câmara e do Senado, no âmbito do Congresso, não aqui por nós. Se assim fosse possível, quando da edição de algumas súmulas pelo STF, deputado Bruno Engler, inclusive a famosa súmula, se não sei se eu estou equivocado, se é a súmula 11 ou 13, uma dessas, é que veio disciplinar, coisa que o STF é como se não tivesse serviço, não tivesse questões muito maiores para tratar, mas veio querer impedir o uso de algema, dizendo que quando a pessoa não oferecer risco para os policiais, não deveria ser usado algema ou para exposição midiática, como se o preso fosse se comportar direitinho no momento da prisão. Olha, nós temos experiência, deputado Bruno Engler, que seria, talvez, até necessário fazer uma audiência pública para chamar aqui o agente penitenciário Andrew Schwenk, deputado Dalmo. O agente penitenciário Andrew Schwenk está paraplégico. Há cerca de 8 anos, ele fazia escolta de um detento aqui no Fórum de Sete Lagoas. E aí, depois daquela edição da súmula do STF, e os ministros do STF estão, para nós, igualzinho os deuses do Olimpo, deputado Bruno Engler. Nós estudamos isso em comunicação. Os olimpianos estão no topo do Olimpo, estão muito longe, estão distantes da população. Então, essa distância faz com que, deputado Bruno Engler, eles não conheçam a realidade do dia a dia de uma ação policial. Nós sabemos e temos gestantes, mulheres grávidas, que carregam drogas, carregam armas para os seus parceiros. Muitas vezes o cara que é o chefe da boca de tráfico. Muitas vezes o cara que é o latrocida. E aí, deputado Bruno Engler, nós não podemos chegar aqui com a deputada estadual e falar, olha, nós vamos tratar dessa matéria. Não podemos tratar. Primeiro que nós não temos competência para tratar. Alguns aqui podem achar, deputado Bruno Engler, que eu estou fazendo obstrução, mas vou falar aqui o mesmo argumento que eu ouvi ontem, numa entrevista coletiva. Nós não estamos fazendo obstrução. Nós estamos utilizando aquilo que o regimento interno nos permite, deputado Cleitinho Azevedo. Aquilo que o regimento interno. Então, cada deputado
pode discutir uma hora e pode encaminhar 10 minutos cada matéria, a não ser que esteja em regime de urgência. Em regime de urgência, reduz seus prazos pela metade. Então, o deputado pode discutir 30 minutos e encaminhar apenas 5 minutos. Mas não é o nosso caso. Nós estamos tratando aqui de um assunto que realmente ele precisa ser tratado, deputado Bruno Lenk. Vossa Excelência, que também estava atento e acompanhando essa matéria, nós não podemos permitir que essa matéria passe aqui em plenário, mesmo que em primeiro turno, sem o crivo da Comissão de Segurança Pública, porque lá o nosso olhar é diferente. Quando passou na Comissão de Mulheres, elas tiveram uma visão, eu diria, mais humanitária, uma visão mais da situação ali que está colocada, a preocupação talvez seja até mais com o nascituro, mas nós, deputado Bruno Engler, nós temos a preocupação de não permitir que a polícia seja engessada. O difícil, deputado Dalmo, é porque você não pode definir na lei ou fazer uma vedação no calor da atividade policial, porque nem ele mesmo consegue, naquele momento, antecipar o que, que acontecerá. Eu falo isso, deputado Dalmo, porque eu participei de diversas trocas de tiro na rua. E uma troca de tiro, por exemplo, não é aquilo que a gente vê em filme de Hollywood. Ela é relâmpago. Frações de segundo, as coisas acontecem. Os tiros acontecem, quem tem que morrer, morreu, quem tem que sair ferido, saiu. Então é muito rápido. Então, numa ação policial, muitas vezes o cidadão olha assim, olha, mas é uma mulher grávida, não algema, não. Por isso, de repente, ela saca do arma e dá um tiro. Então, nós temos que ter um cuidado para que esta ação, ela seja delineada pelo poder discricionário de quem está na ponta da linha. Até porque, deputado Dalmo, não existe, eu desconheço, talvez o deputado também, Bruno, desconhece, uma mulher que estava em trabalho de parto, que o médico permitiu que o policial entrasse lá e algemasse ela em trabalho de parto. Então, obviamente, não vai. Eu concedo com alegria, com muita satisfação, esse jovem deputado, deputado Bruno Engler, carinhosamente aqui tratado por nós, como deputado Cabo Bruno Engler, concedo a parte da Vossa Excelência. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Quero corroborar a fala de Vossa Excelência e expressar as mesmas preocupações. Primeiro, porque concordo com o entendimento de Vossa Excelência que se trata de matéria processual penal. Aliás, quem dera cada Estado pudesse fazer seu próprio Código de Processo Penal. Com certeza, a gente ia conseguir dificultar e muito a vida dos bandidos em nosso Estado. Mas entendo ser matéria de competência federal. E mesmo se não fosse, entendo a boa intenção do autor, mas a gente não pode, como Vossa Excelência colocou, engessar o agente de segurança pública e o médico que está tratando ali da gestante. Ninguém coloca algema numa gestante por maldade. A visão desse projeto é de que o policial é sádico, ele é mau, ele quer prejudicar as gestantes, ele quer praticar uma crueldade. Não. A algema é usada em caso de necessidade. Última ratio, quando você precisa conter o indivíduo, seja uma mulher gestante ou quem quer que seja, e é para a segurança do agente seguro. Do agente de segurança pública. E nós, como legisladores, não podemos pensar que a gente pode tutelar a ação de quem está lá na ponta da linha. Que a gente vai ter um julgamento aqui, calmo, tranquilo, no ar-condicionado do nosso gabinete, que vai se aplicar a todas as situações que o agente de segurança pública vai enfrentar no dia a dia. Então, com todo o respeito ao autor, eu acho que esse projeto é uma irresponsabilidade, eu acho que cabe a quem está ali, no momento, o médico, o agente de segurança pública, avaliar a situação e ver se é necessário ou não o uso de algema. E seria irresponsável da parte dessa Assembleia Legislativa tentar restringir ao agente de segurança pública e ao médico responsável um recurso para garantir a própria segurança e a própria integridade. Repito, ninguém sai algemando grávida por aí por maldade. Se for necessário, a polícia vai fazer uso da algema para garantir a integridade física de si mesmo e muitas vezes até da própria gestante, que descontrolada pode até vir a machucar a si mesmo ou ao bebê.
e contida, esse risco é muito menor. Obrigado. Agradeço, deputado Bruno Engler. E antes de passar a palavra ao deputado Coronel Sandro, após o encerramento aqui da sessão, deputado Coronel Sandro, nós, juntamente com o deputado Bruno Engler, nós devemos procurar a presidência da casa para saber como é que ficou aquele processo de obstrução, onde foi aprovado hoje um projeto de autoria do deputado João Magalhães e do deputado Ulisses Gomes para uma audiência pública que, segundo anunciada ontem, será no dia 20. E se essa audiência pública ocorrer, nós já temos o prazo necessário, porque hoje é dia 12, então temos prazo de sobra também para mobilizar a todos os servidores públicos, todos eles, civis e militares, para que eles venham conhecer por que eles não vão receber o 13º em dia e por que não vão receber no 5º dia útil no mês de dezembro. Então, só antecipando, tratando essa matéria aqui, mas concedo uma parte a Vossa Excelência. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Me atendo ao caso específico do projeto de lei 5.054, que trata da algemação da gestante durante o parto e momentos subsequentes. Olha, é um erro muito grande quando se tenta, por via de criação de leis, estabelecer as condições para que uma técnica, seja de qualquer ofício, ela possa ser utilizada. E no caso aqui, nós estamos falando da algemação, que só acontece pelos policiais quando há uma necessidade. Então, interferir nessa questão é muito perigoso, porque ao impedir o policial de usar a algema, mesmo que ele avalie que ela deva ser usada, a gente coloca a vida dele em risco, e no caso em questão coloca a vida daqueles profissionais que estão ali atendendo aquela paciente, que também é uma criminosa, ou condenada, ou em processo ainda de julgamento, e isso é temeroso. Na verdade, o que a gente deve buscar é deixar que a decisão, nesse caso de uso de algema, fique a critério do policial e dos profissionais de saúde envolvidos no procedimento, aí no caso médicos e enfermeiros. E eu não tenho, pelo menos até agora, conhecimento ou notícia de alguma situação em que a parturiente tenha sido algemada. Pelo menos não chegou ao meu conhecimento. E o que a gente sabe da prática policial é que nesses casos, considerando a situação da própria parturiente, não há, em regra, na maioria dos casos, a indicação para o uso da algema. Então, regular isso por lei não é necessário, é temeroso e pode abrir um precedente muito grande, que daí a pouco outros pacientes poderão querer, via legislação, também ficarem isentos do uso da algema. Outros criminosos condenados ou ainda não condenados. Então, deputado Sargento Rodrigues, concordo com a opinião de Vossa Excelência, esse projeto é inoportuno, como já conversamos anteriormente, em um acordo com o autor, a gente pode evoluir para uma evolução, mas eu acho que nenhum caminho a ser seguido nisso aí vai superar aquilo que é o fundamental. É uma técnica, e a técnica, quem define ela, o uso, é aquele que vai empregá-la. Então, por isso que realmente o projeto não tem sentido, eu acho que não deveria ser aprovado ou sequer apreciado nessa casa. Muito obrigado pela parte. Agradeço, Vossa Excelência, e eu gostaria muito que Vossa Excelência, o deputado Bruno Engler, permanecesse para que a gente pudesse, ao final, ter esse contato. Eu queria só fazer uma correção aqui breve. Tem hora que a memória, deputado Duarte Bechir, não dá para lembrar do todo o CPP. Eu citei aqui o artigo 272, mas é o artigo 292. Se houver, ainda que por parte de terceiros, resistência à prisão em flagrante ou a determinada por autoridade competente, o executor e as pessoas que o auxiliarem poderão usar dos meios necessários para defender-se ou para vencer a resistência, do que tudo se lavrará o auto subscrito também por duas testemunhas. É o artigo do Código de Processo Penal. E aqui lembrando, deputado Coronel Sandro, que em flagrante delito, qualquer um do povo pode prender. Em flagrante delito,
qualquer cidadão pode prender. A polícia tem o dever de prender, porque aí é função constitucional, é dever, é missão dela. Então, nesse sentido, a algema, ela tem o condão, não é de... não é de cometer nenhuma violência contra a pessoa que está sendo algemada, mas de resguardar a ela e o agente público. E se for o cidadão comum, deputado Cleitinho, que ver a prática de um crime, ou a pessoa cometer um crime ali, um estupro de uma criança, e que a população chega, ela pode simplesmente, o cidadão do povo, ela pode chegar, imobilizar, pode usar uma corda, pode usar uma qualquer objeto que ele tiver disponível, imobilizar, ou seja, fazer uma algema, de certa forma improvisada, e dizer, olha, você está preso em flagrante. E a prisão será ratificada pela autoridade competente, que é o delegado, né, autoridade de polícia judiciária. Concedo com muita satisfação uma parte ao ilustre colega deputado Dalmo Ribeiro Silva. Vossa Excelência tem a palavra. Muito obrigado, Sargento Rodrigues. Estou ouvindo a manifestação de Vossa Excelência. Vossa Excelência é um dos deputados que eu tenho respeito e sincera admiração no Parlamento Mineiro. Aqui chegamos juntos, estamos até hoje. Mas eu quero sair em defesa da minha comissão, pela sua constitucionalidade, legalidade e juridicidade. Quero manifestar a Vossa Excelência, talvez Vossa Excelência não tenha lido o parecer da relatora, deputada Celise Laviola, um dos mais bonitos pareceres que, com certeza, ela até hoje já conseguiu destacar dentro da comissão. Nós sabemos perfeitamente, conforme acabamos de ouvir pelos outros parlamentares, não poderia nem estar aqui na casa, nem aqui para aprovar. Mas nós sabemos que a porta de entrada dos projetos é pela Comissão de Constituição e Justiça, pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade. Mas nós não podemos esquecer do princípio da razoabilidade. É a dignidade humana. Esse projeto, com certeza, mereceu, sim, atenção nossa, e particularmente da relatora, quando vê, inclusive, a intenção do autor do projeto. É a dispensa, inclusive, da algema, da interna, parturiente, fere o regimento, fere, inclusive, o íntimo da pessoa grávida, a dignidade da mulher. Então, eu quero entender bem essa questão, que ainda, confesso a Vossa Excelência, o projeto foi à comissão, foi às outras comissões e não passou pela comissão de Vossa Excelência. Entendo, conforme Vossa Excelência aqui está manifestando, nós deveríamos seguir o projeto hoje. Nós estamos vendo aqui o plenário vazio, precisamos dar continuidade na votação. O presidente tem feito um trabalho extraordinário para que possamos votar os projetos hoje. Votaremos o projeto em primeiro turno e, com certeza, no segundo, poderemos construir nova proposta. Mas agora eu quero deixar bem claro que, quando passou pela Comissão de Constituição e Justiça, nós tínhamos certeza absoluta do interesse, inclusive, de apreciar a matéria conforme foi feito. Eu quero defender a relatora, fiz muita questão de designá-la, e o princípio da razoabilidade e também da constitucionalidade do projeto. Então, eu não vejo nenhum momento, nenhuma dificuldade de o projeto estar aqui hoje para ser votado em primeiro turno. Então, eu quero deixar a Vossa Excelência, que me conhece muito bem, nós fizemos muita questão de destacar e ouvir sua fala, mas quando nós aprovamos na Comissão de Constituição e Justiça, porque nós não vimos nenhum vício do autor em postular o seu pedido. Fica aqui a minha defesa em nome da minha Comissão de Constituição e Justiça e também da relatora, deputada Celise Laviola, que entendeu bem o parecer, até pelo princípio da razoabilidade, a dignidade da pessoa humana que está em jogo, que está praticamente buscando o palio da justiça, particularmente através da lei aqui que será votada. Então, eu tenho muito respeito por Vossa Excelência. Obrigado. Respeito é recíproco, deputado. Deputado Dalmo. Agradecer, deputado Sargento Rodrigues, aqui a presença da nossa ex-deputada constituinte nessa casa, deputada Maria Elvira, que nos honra aqui
com a sua presença nesse plenário. Retorno a palavra ao deputado Sargento Rodrigues. Perfeitamente, presidente. Vossa Excelência, como presidente, e eu como presidente de comissão, sei perfeitamente que o regimento interno determina que Vossa Excelência dirija os trabalhos e oriente. Faço questão de enaltecer a lembrança que Vossa Excelência fez. Mas eu queria... Rodrigues, eu queria só fazer uma intervenção, se for possível. Deputado Eli, só um segundinho eu passo a palavra à Vossa Excelência, um minutinho só. Dizer, deputado Dalmo, o respeito que tem por Vossa Excelência, admiração, e, obviamente, é uma matéria complexa, uma matéria que cabe à discussão. E a principal discussão que nós levantamos aqui é que ela não passou pela Comissão de Segurança Pública. E lá ela deve passar. E deve passar até para que as pessoas possam entender melhor a posição do agente de segurança. Porque quando ela passa pela Comissão de Mulheres, a visão da matéria do ponto de vista do mérito seria inconteste. Seria inconteste. Mas nós temos também que preocupar com aqueles que estão na ponta da linha. Até porque, num processo, né, e eu não preciso ser médico para entender disso. Aliás, nem eu nem Vossa Excelência, deputado Dal. Nós não precisamos ser médicos. Os médicos que estão ali tomando conta daquele assunto, ele jamais permitiria que a sua autoridade fosse atropelada naquele momento. Porque o médico, ele tem um juramento ético, profissional, e naquele momento, doutor Glaico, não permitiria nunca. Porque vai falar, olha, quer fazer a escolta, quer, daquela porta ali para fora, os senhores podem aguardar. Perfeitamente, doutor. Porque nenhum policial iria adentrar o consultório de Vossa Excelência, especialmente num momento como este. Um momento em que uma gestante estivesse dando a luz. Então, os princípios humanitários, os fundamentos da dignidade da pessoa humana, todos esses, e obviamente o médico, com toda a autoridade que ele tem, jamais um policial militar, um policial faria isso. Jamais faria. Eu conheço bem as instituições desse aspecto e todos eles têm enorme respeito pelos médicos que estão ali naquele momento labutando no seu ofício. Então, eu tenho tranquilidade para isso. Mas eu reivindiquei que essa matéria, sim, passasse lá, diferentemente de outros que estão fazendo aqui com o 1205, não para obstruir, mas para ser apreciada no mérito por aqueles, né, por uma comissão que conhece como aqueles executam a atividade de segurança lá na ponta da linha. Indago ao ilustre deputado doutor Eli Tarquínio se Vossa Excelência ainda deseja nos apartear. Vossa Excelência tem a palavra. Data vênia, né, com a sua nobreza, o seu conhecimento, principalmente o seu conhecimento como operador do direito, né, dizer que, como médico, eu me sinto constrangido quando eu penso que a segurança pública teria, vamos dizer assim, por permissão da lei, seja a circunstância que for, pela autoridade que a segurança pública tem nos seus diversos servidores, algemar uma mulher grávida, primeiro existe um binômio ali, feto-materno. A vulnerabilidade da doença, da gravidez, da paciente grávida, é cada dia mais progressivo, porque a mulher, quando vai dar à luz, ela põe um pé na cova e outro na vida. Então, a mulher, ela tem um sentimento, né, preparado para falar pelo filho, seja a idade que for. Ela fala mais do que ele. Então, pelo espírito de proteção que a mulher tem impregnada na sua existência, nas suas ações, a mulher mãe, de qualquer maneira, ela já é mãe a partir do conceito. Então, eu acho que, princípio, repetindo as palavras do nosso grande Dalmo e também dos juristas, o princípio da razoabilidade. Esse é o princípio dos princípios. Eu apelaria por isso. Agora, entendo que também o servidor da segurança pública tem que cuidar dos perigos, mas exatamente do risco, né, da periculosidade que vocês enfrentam. E nós, muitas vezes, como médicos, enfrentamos a periculosidade do mundo
que está sob a ótica do microscópio, e às vezes até vírus que a gente não sabe. Eu mesmo sou uma vítima disso, com a minha surdez, que muitas vezes me ajuda aqui a dispersar aquilo que não precisa ser ouvido. Mas eu queria te parabenizar, mas também pedir que, passando pela sua comissão, você, eu sei que é um grande deputado, em que pese aqui qualquer divergência, você procura eticamente cumprir o seu dever, apelar para que você, dentro dessa luz do direito, de operador do direito, do princípio da razoabilidade, criasse um fator de regulação para que não pudesse algemar uma grávida. Só isso. Muito obrigado. Agradeço, Vossa Excelência. Vossa Excelência apenas complementa o que o colega deputado Dalmo trouxe aqui, só que Vossa Excelência traz com uma visão de muito mais proximidade com uma parturiente, Vossa Excelência como médico. Vossa Excelência, não tenha dúvida que nós faremos o possível para dar o contorno necessário à matéria sem que haja o prejuízo e que garanta. Eu sou da tese de garantir a autoridade do médico ou do profissional de saúde, de uma forma geral, que esteja ali naquele momento, porque é ele que sabe lidar, não é o policial do lado de fora. E, ao mesmo tempo, conseguir conciliar a autoridade que está ali também para dar segurança. Porque muitas vezes, aqui em Minas Gerais, eu não conheço um caso específico. Se eu conhecesse, traria aqui para Vossa Excelência. Nós temos mulheres que, mesmo gestantes, escondem drogas, né, na sua vagina, escondem armas, que adentram a penitenciárias com celulares no interior da vagina para passar para o seu parceiro que está ali cumprindo a pena. Esse tipo de vídeo, eu já vi vários assim, de constatação. Mas, por outro lado, eu entendo a preocupação humanística, a preocupação com a saúde, não só dela, mas também com o nascituro, que é, obviamente, toda essa preocupação. Mas nós faremos o possível para, ao dar um parecer naquela comissão, porque avocarei a relatoria da matéria, de dar um parecer que, ao mesmo tempo que a gente assegure o trabalho da medicina, sem uma interferência estatal e diretamente do agente público, policial, e ao mesmo tempo que a polícia tenha condição de exercer o seu trabalho também, sem incorrer também em qualquer falta, porque ele está ali cumprindo o seu dever. Quero aqui relatar, porque várias vezes a pessoa está ali, inclusive, baleada, sendo atendida por um médico, e o médico está ali com o coração mais humanitário do mundo, tentando recuperar aquela vida. E, de repente, o hospital é invadido por uma quadrilha e a pessoa é resgatada, e médico fez de refém, enfermeira fez de refém. Aqui em Sete Lagoas, por exemplo, eu acabei não concluindo a minha fala, o agente penitenciário recebeu ordem do juiz para tirar o gema do detento. E o detento, imediatamente, quando ficou à vontade, e num exato momento, quando ele percebeu um milésimo de distração do agente penitenciário, pulou em cima dele, tomou a arma, baleou o agente penitenciário. O juiz, o promotor, os advogados, a defensora pública, ninguém sofreu nada. E o agente penitenciário, que recebeu a ordem para tirar o gema, está paraplégico há cerca de quase 10 anos aqui na cidade de Ribeirão das Neves. Portanto, muito grave, e a gente precisa ter essa tranquilidade. Presidente, eu contando aqui, presidente, nós temos aqui 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 deputados para um processo de votação que necessitaríamos de 39 deputados em plenário para a votação da matéria com quórum mínimo, que é um OPL. Eu entendo, presidente, que eu peço a Vossa Excelência o encerramento de plano e preserve o meu tempo regulamentar, que aqui está marcado de 27 minutos e 35 segundos, por falta de quórum, presidente. Senhor presidente, pela ordem, verificação de quórum, temos matéria importante aqui ainda hoje. Se Vossa Excelência pudesse, aí tem muitos deputados aqui na cantina, nos seus gabinetes, que a gente poderá contar. É regimental, solicito o deputado Mauro Tramonte a recomposição de quórum e a primeira chamada para a recomposição. Agostinho Patrus, presente. Antônio Carlos, ausente. Não?
Cristiano Silveira. Alencar da Silveira. Tadeu Martins. Carlos Henrique. Arlen Santiago. Ana Paula. André Quintão. André de Jesus. Bartô. Beatriz Siqueira. Betão. Betinho Duarte. André Quintão. Bosco. Presente. Braulio Brás. Bruno Engler. Carlos Pimenta. Cássio Soares. Celinho Citrocel. Celise Laviola. Charles Santos. Cleitinho Azevedo. Coronel Henrique. Coronel Sandro. Dalmo Ribeiro. Delegada Sheila. Delegado Eli. Dorgal Andrada. Douglas Melo. Doutor Jean Freire. Doutor Paulo. Doutor Wilson Batista. Duarte Bechir. Elismar Prado. Fábio Avelar de Oliveira. Fernando Pacheco. Gil Pereira. Glaicon Franco. Guilherme da Cunha. Betão Mal. Onde é que está o Cristiano? Cristiano Silveira presente. Betão. Betão. Beatriz. Betão. Betinho. Está chegando aí no Marquinhos. Já o chão. Já o chão. Já foi. Gustavo Mitre. Gustavo Santana, Gustavo Valadares, Eli Tarquínio, Inácio Franco, Ione Pinheiro, João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, Laura Serrano, presente. Leandro Genaro, Leninha, Léo Portela, Leonídio Bolsas, Luiz Humberto Carneiro, presente, Marília Campos, Mário Henrique Caixa, presente, Marquinhos Lemos, presente, Mauro Tramonte, presente, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Oswaldo Lopes, professor Cleito, professor Irineu, professor Wendel Mesquita, Raul Belém, repórter Rafael Martins, Roberto Andrade, presente, Rosângela Reis, sargento Rodrigues, presente, Sávio Souza Cruz, Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães, presente, Zé Guilherme, Zé Reis.
segundo a presidência, nos termos do artigo 21 do Regimento Interno, prorroga esta reunião até às 19 horas e 59 minutos e solicita a segunda chamada. Segunda chamada. Tadeu Martins Leite. Arlen Santiago. Segunda chamada para verificação de quórum aqui no plenário da Assembleia Legislativa. Lembrando que hoje havia 17 projetos de deputados para votação. 11 deles foram votados e agora nós vamos conversar com o comentarista político Marco Antônio Soaleiro, que vai explicar um pouco para a gente o que está acontecendo, o que aconteceu nessa paralisação de votações aqui no plenário. Nós tivemos a apreciação, a votação de 11 projetos de lei de autorias de parlamentares e ao presidente anunciar, né, na sequência da reunião, a votação de um projeto de lei de autoria do deputado Jean Freire, né, que estabelece a proibição do uso de algemas em presas, né, ou internas parturientes, né, grávidas. O deputado Sargento Rodrigues pediu para discutir a matéria, estava fazendo uso desse expediente de discussão, tendo uma hora de prazo para isso. Ele já discursou por mais de meia hora, restavam ainda 27 minutos do seu tempo e ele pediu o encerramento da reunião por falta de quórum. Como alguns deputados desejam a continuidade da reunião, eles pediram a verificação que está sendo feita nesse momento. O que a gente percebe é que o deputado Sargento Rodrigues pode estar ensaiando aí um novo processo de obstrução. Mais cedo ele criticou o acordo de líderes que foi firmado essa semana na casa em torno do projeto de antecipação de recebíveis da Codemig, voltou a cobrar, na visão dele, celeridade na análise do projeto e acusou a oposição de estar obstruindo o projeto ao ter apresentado um requerimento para que ele fosse discutido na Comissão de Minas e Energia. O líder da oposição, o deputado André Quintão, reiterou que não está em processo de obstrução, o que foi dito inclusive ontem também no anúncio do acordo de líderes, que tinha a presença de líderes do governo, da oposição, de blocos independentes e a presença do próprio presidente da Assembleia, Agostinho Patrus, mas temos esse impasse colocado. Então, o deputado Sargento Rodrigues está fazendo uso de alternativas regimentais para alongar a discussão desse projeto de autoria do deputado Jean Freire, do PT. E o próprio o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Agostinho Patrus, também chegou a pedir celeridade, porque amanhã já entrariam em pauta projetos do governo. Pois é, a questão é que se for confirmado esse processo de obstrução, isso pode comprometer a previsão de votações para amanhã, né? Vamos aguardar para ver o que vai acontecer. Muito obrigada, Marco Antônio. A reunião, inclusive, está sendo encerrada nesse momento. Certo. Obrigada, Marco Antônio, pela sua entrevista. Os deputados para as extraordinárias de amanhã, dia 13, às 10 e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação. E para a ordinária, também de amanhã, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada, levanta-se a reunião. Você acompanhou a reunião ordinária desta terça-feira, direto do...